Oi, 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 estão me ouvindo bem? Tô te ouvindo, beleza, tá me ouvindo? Tô. Sim, sim, gente. Fechado. Alô, alô, para você, seja muito bem-vinda, seja muito bem-vindo ao ginásio Professor Hugo Ramos, na linda cidade de Mogi das Cruzes, a cidade do basquete, aqui na região do Alto Tietê, em São Paulo. Tá no ar aqui no Metrópolis, a 14ª rodada do segundo turno do nosso basquete, na edição 2021. Um jogaço, hein? Duas equipes de grande prestígio, uma das mais vitoriosas de um lado, o Brasília, e outra aí que volta à elite nacional do nosso basquete depois de 2 anos fora, a equipe do Caxias do Sul. Um retrospecto rápido aqui para você acompanhar enquanto os jogadores estão fazendo o aquecimento em quadra. Olha só, são 22 jogos, 4 vitórias e 18 derrotas para o time da Capital Federal. Um aproveitamento de apenas 18,2%, amargando aí a última colocação do NBB. Mas vem de um jogo, uma vitória contra o Pinheiros por 97 a 52. Do outro lado, a equipe do Caxias também, como eu disse, bastante tradicional, buscando o entrosamento, a harmonia da sua equipe, faz nesse momento um campeonato instável, mas conseguindo bater de frente aí com os maiores, né, os times mais bem colocados da tabela. Vem de uma sequência boa de 3 rodadas anteriores aí, quando bateu o Corinthians e o Pinheiros, mas perdeu na última partida contra a Unifacisa. O Caxias está em penúltimo colocado nesse momento, portanto um duelo na parte de baixo da tabela. No entanto, as duas equipes buscam ainda uma classificação para as finais do nosso basquetebol. Você acompanha esse jogaço comigo, Otávio Augusto, com Ellen Luz nos comentários e Giovanna Teresino na reportagem. Esse é o melhor do nosso basquete NBB 2020-2021 para você na tela do Metrópolis. Olha o Miguel! Então vem o Renan! Que sintonia fina do Minas! Uma aula extraordinária do Franco Balbi. E passe sensacional para o Wesley! Rezar. Gabriel! Oi! Meu Deus! 85 a 84, a última bola do jogo. Bola dentro! Basta uma cesta pro Corinthians vencer o jogo. Fulham pra 3. Gol!
incrível esse vídeo que você acompanha lá no nosso canal do YouTube. Dá pra ver lá. É só seguir o NBB Oficial no YouTube.com, beleza? Temos aqui ao meu lado, olha só, hein? Sempre ela, nossa craque na bola e no comentário também. Ellen Luz, tudo bem, Ellen? Como tá você, primeiramente, e a sua expectativa para esse jogaço que acontece aqui na tela do Metrópolis? Muito bem, muito bom dia, Otávio, a todos que nos acompanham. Um jogo interessante, como você bem falou, importante também aí para as duas equipes. Brasília que vem de uma vitória, precisa dessa vitória para subir, né, sair ali da última colocação na tabela de classificação. E o Caxias, como você bem falou, está instável no campeonato, mas faz bons jogos, viu, Otávio? É uma equipe que dá muito trabalho aí para os grandes, né? No caso, o Corinthians, sempre me vem à memória quando eu olho para o Caxias. Dois jogos importantes, tirou o Corinthians do Super 8. O último jogo foi aquela derrota dolorida, foi praticamente nos minutos finais, né, do último quarto. Então, uma equipe que precisa se concentrar um pouco mais nesses segundos finais de jogo para garantir a vitória. Acredito que a gente vai ter um grande jogo nesta manhã. É isso aí. E você aqui participa, comenta, curte, compartilha a nossa transmissão no Metrópolis. Fique à vontade para chamar todo mundo para esse jogaço de bola, esse jogaço de basquete do nosso basquetebol. Apresento agora a nossa repórter Giovana Teresino. Fala, Giovana, tudo certo? Bom dia para você. Oi, Otávio, bom dia para você, bom dia para Ellen, para todo mundo que está ligado nessa super transmissão. Que prazer, inclusive, dividir a telinha com vocês, viu? Prazer mesmo dividir essa transmissão. Vamos lá, então, para as primeiras informações. Falo direto da quadra, bem pertinho dos jogadores, mas respeitando os protocolos de segurança. As equipes, ambas, uma em cada uma com baixas, tá? Então é o seguinte, Brasília está sem um dos seus principais pontuadores. Samuel Jäger está fora, não jogou a última partida também, está tratando uma lesão na virilha, nem viajou com a equipe. Do outro lado, a equipe do Caxias está sem o Nico quebrou o dedo, só que aí a gente coloca um asterisco, tá? Porque é o seguinte, ele está aquecendo igual fez na quarta-feira, tentou ir para o jogo, mas a comissão técnica barrou. O que o departamento médico do Caxias me passou é que ele não vai para o jogo, mas sempre pede para jogar e por isso estava aqui realizando o trabalho de arremesso com os companheiros. Mas é isso, uma baixa para cada lado e já eu volto com o bate-papo com os técnicos. Vamos para a execução do hino nacional brasileiro aqui em Mogi. Vai ser um jogaço de basquete aqui na terra do Metrópolis, Caxias e Brasília. Brasília e Caxias, agradeço aqui as primeiras informações da Giovana Teresino. Ela volta daqui a pouquinho para entrevistar os técnicos, os professores das duas equipes. Antes, eu quero analisar aqui o último jogo da equipe mandante
da equipe do Brasília, uma vitória em cima do Pinheiros, uma vitória que a Ellen vai me ajudar a analisar aqui. Pinheiros jogando com muitos meninos da base por conta de jogadores com coronavírus, né, Ellen? Exato, assim, louvável a atitude do Pinheiros em dar oportunidade, né, para esses jovens atletas. A gente sabe que é sempre muito complicado, principalmente um campeonato como o NBB, né, os atletas aí sem estarem preparados para essa situação, mas enfrentaram ali a equipe do Brasília, que dominou o jogo do começo ao fim, não tiveram problemas. Eu acho que isso deu confiança para a equipe que precisa, né, para ir galgando aí, subindo na tabela de classificação. Então, vem com moral para esse jogo. É sempre bom você vir de vitórias para um jogo importante como esse, que é o jogo contra a equipe do Caxias. E a gente vê um Brasília mais solto, né? Foi um jogo onde os jogadores tiveram mais liberdade. O Arthur teve 16 pontos, o Lester 14, Jefferson 14, o Marcelão 12. Então a gente vê uma participação dos atletas, principalmente na pontuação do time. Agora você diz sobre a pontuação, né, de cada atleta. Você acha que sem o Sam Jaeger, a responsabilidade passa a ser mais do grupo e não do norte-americano? Não tenha dúvida, né? Para mim, eu sempre defendo o coletivo. Eu acho que ter um jogador como o Sam Jaeger é importante porque te dá aquela segurança, como a gente vê em outras equipes também. Mas o jogo coletivo, principalmente no momento desse, é super importante para a equipe do Brasília. E quando eu falo trabalho coletivo, eu não estou falando só do ataque, né? Porque parece que é só atacar. Eu acho que começa lá atrás. Então, esse trabalho em conjunto, essa rotação defensiva deve existir. E o comando, né, do Nezinho, que é o grande líder da equipe também, ditando aí as regras e ditando o ritmo do jogo, como a equipe do Brasília deve jogar. Então, acho que juntando tudo isso, a equipe do Brasília fica uma equipe forte e consistente. Show de bola, que enfrenta hoje a equipe do Caxias, que na última partida perdeu para a Unifacisa. A gente vai ver aqui os melhores momentos. Um jogaço de basquete. O Caxias muito bem na partida, né, Ellen? Aí essa bola do meio da quadra do Vezzaro. Nossa, impressionante essa bola. E depois o Betinho vai fazer uma bem parecida depois, né? Exatamente. Mas foi um jogaço, né, Ellen? Nossa, o Caxias fez um jogo incrível. O Ed muito bem. O Pedro Teruel ali, ó, chama a responsabilidade. Ele gosta desse tipo de jogo, desse tipo de situação. A bola do Betinho ali também. Incrível. A gente, olha lá, 32 a 52. O Caxias estava na frente. Dominou, né, grande parte do jogo. Foram nos minutos finais mesmo. O último quarto foi o quarto decisivo, onde a equipe do Caxias conseguiu fazer apenas 12 pontos. O Unifacisa, todo o trabalho que o Cezinho, ele é um técnico muito, muito defensivo e exigiu muito isso do atleta no último quarto, né? Os jogadores do Unifacisa, todos fazendo esse trabalho de defesa em conjunto, que parou realmente o Caxias, que estava muito bem, principalmente nas bolas de três pontos. Vê que o jogo virou ali apenas no último minuto do quarto. Foi no finalzinho. Então, uma bola defensiva do Betinho também para cima do Pedro Teruel. Acredito que a gente vai ver ali logo nos segundos finais ali de um contra-ataque, né? Essa foi boa, essa, né? Foi e no boa. Final o Pedro Teruel tentou resolver com Até ele mesmo. Até tentou, acho que a gente não vai ter a oportunidade de ver. Mas o Betinho faz uma defesa, que era a defesa que podia empatar o jogo, aquele ataque importante, né? Mas o Caxias fez um jogo brilhante. Eu acho que são detalhes, né? Como eu falei anteriormente, a equipe tem que ter um pouco mais de concentração nesses minutos importantes do jogo, né? No caso ali foi o quarto-quarto, para não perder a grande chance que teve de ganhar o jogo contra o Unifacisa. E hoje acredito que vai dar um grande trabalho aí para a equipe do Brasília. Show de bola, hein? Emoção nos espera aqui em Mogi das Cruzes. Lembrando a vocês que estamos ao vivo no canal do YouTube do Metrópolis, no portal Metrópolis também, né? Um dos maiores portais de notícias de Brasília e do Brasil inteiro, né? Você acompanha, dá like e se inscreve aqui no canal Metrópolis, beleza? Agora eu passo a bola de novo para Giovana Teresino, tá com um personagem importante dessa partida. Vai daí, Giovana. Vamos lá então, Otávio, começar o nosso bate-papo com os técnicos. Ao meu lado, Ricardo Oliveira, técnico do Brasília. Ricardo, bom dia. Expectativa para a partida de hoje, como você espera o seu time em quadra para tentar buscar a vitória? Olha, é um jogo importante para a gente. É um adversário equilibrado conosco. A gente tem que reforçar nossa marcação no perímetro, que o Pedro Teruel, o Pedro Mendonça e o Ed melhoraram o aproveitamento deles de fora. Sem falar no Túlio. Então a gente vai ter esses cuidados.
e reforçando a nossa defesa e a transição, que eles também têm melhorado. A gente treinou bastante, eu acho que o time está confiante. E será um grande jogo aí essa manhã. Perfeito, Ricardo. Obrigado e boa sorte. Obrigado a vocês. Bom, agora a gente emenda então com o Rodrigo Barbosa, técnico do Caxias, que está chegando aqui para falar com a gente também. Rodrigo, bom dia. Jogo importante, principalmente visando classificação. São duas equipes bem próximas na tabela. Então fala um pouco para mim como que foi a preparação e qual que é o esquema tático que você preparou hoje para tentar vencer o jogo. Bom dia. Realmente é um jogo de um confronto direto, né? A gente pensa na classificação e toda vitória é importante, né? Então, um adversário que está próximo da gente, a gente entende que é necessária essa vitória para que a gente possa almejar mais coisas do campeonato. A gente tem conseguido implantar bastante intensidade nos nossos jogos, né? E essa eu acho que é a receita para o jogo de hoje, defender forte, correr, bastante dinâmico, ataque, uma defesa muito agressiva nos jogadores, que a gente sabe que jogadores deles que podem decidir o jogo, enfim. Uma imposição de ritmo. Esse é o caminho, acho, para a gente conseguir uma vitória hoje. Perfeito. Obrigada e boa sorte. É isso, então, Otávio, Ellen. A gente escutou a palavra dos comandantes. Eu passo a bola para vocês e uma ótima transmissão a todos. Valeu, Gi Teresino, mandando muito aqui na reportagem, no trabalho de reportagens aqui em Mogi das Cruzes. Vamos agora para a escalação da equipe mandante, a escalação do Brasília. Para você na tela, o técnico Ricardo Oliveira escala o Brasília hoje assim. Pedrinho Rava, o camisa 7, é o armador, junto a Nezinho, o camisa 23. Como alas, o Arthur com a 4 e o Eric Lester com a 14. Caio Torres é o pivôzão, o camisa 13, vai brigar em todas as bolas lá embaixo. Está aí escalada a equipe do Brasília. O Caxias do Sul, do técnico Rodrigo Barbosa, tem Pedro Mendonça 9 como ala armador. Pedro Teruel também fazendo a mesma função com a camisa 12. O ala, chutador, o cara que promete bolas de 3, o Ed, é o camisa 33. Antônio como ala pivô, camisa 11. E o Chilton, grande Chilton, o camisa 66. Tá na tela para você a equipe do Caxias do Sul. Vamos dar uma olhada agora no trio de arbitragem para essa manhã. Marcos Benito com Fábio Cover e César Lopes. Aí o trio de árbitros da nossa querida Liga Nacional de Basquete do NBB dessa temporada. Promete, Ellen, promete muito. Esse jogo vai ser incrível, vai ser demais. E a gente tem um duelo comparativo para falar aí na tela. Nezinho de um lado, cara que leva a bola, um cara que pensa o jogo, assim como Pedro Teruel de outro. Para você, quem está melhor nesse momento? Quem que vai levar a melhor nesse confronto direto? A gente vê ali bem parecido, né, os números, os dois são jogadores muito importantes para suas equipes. Nezinho não precisa nem falar, né, jogador que já jogou vários NBBs, jogador que tem essa responsabilidade na equipe. A equipe depende sim da sua boa performance, da sua liderança, muitas vezes nem tanto com pontos, né, a gente vê ali que ele tem 8.9 de média, mas sim na sua liderança, de colocar a equipe no lugar que tem que ser colocado, explorar o melhor de cada atleta, e o Nezinho faz isso muito bem. Fora o ritmo do jogo que ele impõe, e o Pedro Teruel, que vem fazendo um grande campeonato, é um jogador particularmente me agrada muito, um jogador que não foge da responsabilidade em jogos importantes, em momentos e situações decisivas para o Caxias, ele sempre aparece. Então ele é uma figura aí que ajuda demais, né, na performance da sua equipe, e acredito que a gente vai ter um grande duelo hoje nessa manhã. E, no meu modo de ver, o Pedro Teruel está um pouquinho melhor que o Nezinho pelas participações, né, importantes que ele está tendo no jogo. Inclusive, na última partida, fez 18 pontos com 6 rebotes e 4 assistências. O Nezinho teve 11 pontos, 2 rebotes e 3 assistências na última partida aí. Um grande duelo para você ficar de olho. Duelo comparativo Nezinho e Pedro Teruel. Quero saber, você que está aqui ao vivo na nossa live, quem vai levar a melhor, se é o Caxias, se é o Brasília. E, gente, olha só, eu tô muito feliz, Ellen deve estar também, claro que tá, porque um dos maiores eventos do esporte brasileiro vem aí, o Jogo das Estrelas do NBB, gente, nos dias 19 e 20 de março. Atletas e clubes estarão unidos para uma grande ação social importantíssima em prol das famílias afetadas pelo Covid-19. Serão realizados os tradicionais torneios de habilidades, 3 pontos e o famoso torneio de enterradas.
E claro, o tão esperado Jogo das Estrelas, que esse ano, gente, terá um novo formato com 4 equipes. Olha só, são 4 equipes. Anota aí, portanto, dias 19 e 20 de março. E para mais informações, você acessa lá nosso site lnb.com.br e fique por dentro de tudo, inclusive a escalação dessas 4 equipes. Promete o Jogo das Estrelas esse ano, hein, Helen? Fantástico, nossa, e você ter a oportunidade de ter mais atletas, sim, né, do campeonato, tendo a oportunidade aí de participar, né? É sempre, eu quando jogava, eu gostava muito desse tipo de evento, porque você reúne ali os atletas de equipes diferentes, é um ambiente diferente, é uma situação diferente, importante esse ano, principalmente para essa ajuda, né, das famílias com Covid. Legal, gente. Acontecerá lá no ginásio do Pinheiros, tá certo? Não vai ter torcida, lógico, mas a torcida virtual vai estar em peso. Até porque a interação vai ser muito, muito legal. Então não perca, tá, gente? 19 e 20 de março, o Jogo das Estrelas NBB 2021. É demais. Vamos ter 4 equipes, ó. Uma equipe mundo do Alex, uma equipe Brasil do Alex, uma equipe Brasil do Marquinhos, a equipe Mundo do Chamel, sim, né? E a equipe de jovens talentos, a equipe Jorginho. Do Jorginho. Incrível. Gente, vai ser demais. Eu tô muito, muito ansioso por isso. E eu espero que vocês também, beleza? Show de bola! A bola vai ao ar daqui a pouquinho, enquadra. Os jogadores preparados para esse grande duelo, Caxias e Brasília, Brasília e Caxias. Mande o seu comentário, deixe o seu like, se inscreva aqui no canal do Metrópolis. Já estamos com uma audiência bem legal, hein? O pessoal está aqui preparado e pronto para ver esse jogaço aqui comigo, Otávio Augusto na narração, comentários de Ellen Luz e na reportagem Giovana Teresino. Os jogadores se cumprimentam, né, com aquele soquinho, né? O soquinho que agora é importante. A gente vai até falar mais sobre pandemia daqui a pouquinho. Mas esse soquinho a gente já acostumou, né, Ellen? É, ali, antes do jogo, né, amigos e tal, depois que a bola sobe, um lutando pelo seu, exatamente, né? Exatamente. Mas esse soquinho aí faz parte, não tem jeito. Vamos pro jogo! Bola ao alto! Começam as emoções de Brasília e Caxias! Pra você na tela do Metrópolis, você participa na hashtag NBB, NBB... Tem também a hashtag Nosso Basquete. Fica à vontade para mandar sua mensagem no Twitter. Vem jogando a equipe de Brasília. Pedrinho Rava para o primeiro arremesso. A bola bate no aro, rebola e não cai. Posse para o Caxias. Pede calma aí o Pedro Mendonça, passando da marcação do Nezinho. Descola o passe. Vem Pedro Teruel. Ele promete hoje, hein? Lá para dentro. Boa jogada de Pedro Teruel. Anotando os 2 primeiros pontos para ele e para a partida. Pedro Teruel, camisa 12. Promete. Vem batendo bola aí o Nezinho. Procurando o melhor espaço, encontrou o Arthur. O dono de Brasília, né? O rei de Brasília. Para o chute do Eric Lester. Briga lá embaixo, Caio Torres. Pedrinho Rava com o rebote. Consegue os 2 primeiros pontos para a equipe do Brasília. A intensidade nesse jogo vai ser demais, hein, Ellen? É, o físico vai ser super importante, esse jogo de contato, né? Inclusive o Caxias contra o Unifacisa levou uma certa vantagem com relação a isso. Então, a equipe do Brasília precisa já, desde o começo, entrar com essa intensidade defensiva e esse jogo forte de contato também. E aí você viu a assistência do Pedro Mendonça para os 2 primeiros pontos do Chiltão. O melhor pivô da história, né? Segundo votação nas redes sociais do NBB no ano passado, melhor pivô da história da liga. E o Nezinho para excelente jogada individual do Nezinho. Esse também não cansa. Que bom que não cansa. São 40 anos para ele e jogando basquetebol de qualidade altíssima, Ellen. É uma bola linda que ele acabou de fazer, mostrando toda a sua técnica, né, e experiência que tem o Nezinho. Show de bola. O 9º maior cestinha da história do NBB e o 2º maior assistente, né? Não é para qualquer um, não. O nosso craque Nezinho, camisa 23. Ó, gente, eu quero sua participação, hein? O pessoal tá mandando mensagem aqui, daqui a pouquinho eu vou ler. Na verdade, eu vou mandar aqui um salve pro Projeto Memórias, torcendo pro Caxias. Tem também o Capanema, de Brasília, aqui, perguntando sobre a equipe do Brasília. Legal demais, Giovana Miranda. Obrigado, Rafael Mendes, Fantin, muita gente aqui conosco nessa grande transmissão.
nessa sexta-feira, sextou, né? Sextou de manhã hoje. Manhã, gostoso. Eu particularmente adorava jogar esse horário de manhã. Você fica livre, né? Não, e assim, é o horário que o atleta está habituado também. Normalmente se treina, né? 9, 10 da manhã. Eu treinava esse horário, então, para mim, não tinha dificuldade em jogar pela manhã. Gosto bastante. Aliás, funciona melhor pela manhã do que pela noite. Ah, eu sou o contrário, viu? Falar para você. Aí o Pedro Teruel anota mais 2 pontos para a equipe do Caxias, pegando o rebote aí do chute do Ed, que não foi bom. Vem Pedrinho Rava, com o Nezinho. Daí ele gosta, no perímetro. Partindo para dentro. Boa bola do Nezinho! Incrível! No estouro do cronômetro. Nezinho, camisa 23. 4 pontos para ele. É, o nosso duelo comparativo de hoje está demais mesmo, porque o Pedro Teruel já está com 4 e o Nezinho também. Show de bola. Vem aí o Teruel. Encontrando o passe aqui na zona morta para Pedro Mendonça. Tá livre para o chute de 3. Pedro Mendonça é o nome dele. Tá sendo um diferencial essa bola de 3 para a equipe do Caxias, Otávio. Todo mundo chuta de 3 no Caxias, incrível, né? Incrível. O Ed também, um aproveitamento excelente nesse campeonato. Aí o Caio Torres recebe a falta lá embaixo, quase consegue colocar os 2 pontos e tomar a falta, mas vamos para os lances livres. A equipe do Caxias está jogando muito mesmo com a má colocação na tabela, né, Ellen? Sim, faz bons jogos, perde nos detalhes, né, mas sempre jogando um jogo de igual para igual, seja o adversário que encontre pela frente, né, inclusive contra o próprio Flamengo, deu muito trabalho, o Corinthians, como eu já mencionei anteriormente, Unifacisa, quase que ganha o jogo, então uma equipe que deixa escapar a vitória, mas não tira o mérito, né, do trabalho bem feito aí pelo Rodrigo e pelos atletas também. Otávio? Fala, Giovana. Vale destacar que na partida de quarta-feira, onde o Caxias enfrentou a Unifacisa e perdeu, começou com esse mesmo ritmo avassalador, ligado nos 220 com bolas de 3, e é o que o Rodrigo comentou. Tem que manter a consistência do início ao fim, que o Caxias está entregando no final. Esse jogo vai ser demais, vem o Ed para o chute, não é bom, estava totalmente desequilibrado. Posse de bola para o Brasília, vem Nezinho. Descola o passe lá para o Caio brigar embaixo, contra justamente o Chilton. A bola não cai, tá com azar o Caio Torres por enquanto. Velocidade agora no contra-ataque, Pedro Teruel, não cai a bola dele. Forte no rebote o Ed, camisa 33. Faz ali a tabela com o Chilton. Recebe a falta lá embaixo. Falta para a equipe do Caxias. São mais 14 segundos para atacar, né, Ellen? Você vê a importância dessa segunda bola num jogo de basquete, né? O Ed muito bem ali acompanhou o arremesso, né? E consegue aí uma falta. Então, esse tipo de lance e situação dentro do jogo tem que ser evitado para quem está defendendo. E no caso do Caxias, forçar, né, essa segunda chance que te dá mais volume de jogo. Vem aí o Pedrinho Rava, ele que é do sul do país, né, do Rio Grande do Sul. Partiu para dentro, recebe a falta, boa jogada do camisa 7, Pedrinho Rava. Para cima, ali do Pedro Mendonça, falta justamente do Pedro, camisa 9, vai para mais 2 lances livres. Um cara de muita intensidade, o Pedrinho Rava, né, Ellen? Muita intensidade, gosta desse tipo de jogada, né, ele usa muito bem ali o corta-luz com o Caio Torres, que eu acho que é um ponto forte para a equipe do Brasília, né? Principalmente o Pedro Rava, o Nezinho, que tem habilidade para jogar com a ajuda de um bom bloqueio, de um bom pivô, que é no caso ali o Caio Torres, e chamar a falta, né? Chamar esse jogo de contato, que é importante. O Caxias é uma equipe agressiva na defesa e o Brasília precisa jogar assim também. Então o Pedrinho Rava fez muito bem esse trabalho agora. Gente, olha só, temos 1 ano de Covid, 250 mil mortos e o Brasil na pior fase da doença. Para você ter uma ideia, ontem batemos recorde, infelizmente, de mortos por essa pandemia, 1.582 pessoas aí ceifadas por conta do coronavírus. Você lê mais em metrópolis.com, o seu portal de notícias, essa e muitas outras informações. Vem jogar aí o Pedro Mendonça, na marcação dele o Rava. Descola o passe e o chute do Ed, bate ali forte, no aro não cai, contra-ataque violento para Arthur, na zona morta, vem para dentro, passa para Caio Torres, ele tem esse chute, começa tudo com o cérebro da equipe, o Nezinho,
O camisa 23, lá aberto, Pedrinho Rava, de novo, na infiltração, o chute não é bom. Pega o rebote o Antônio, velocidade na transição, olha o Pedro Teruel, sexta e falta. Pedro Teruel, camisa 12, recebe um lindo passe do seu xará Pedro Mendonça. Ele consegue subir de esquerda e ainda receber a falta do Eric Lester. Jogada excelente do Caxias. Ellen Luz. Exato. E faz aquilo que o Rodrigo falou para a Gi ali antes do jogo, desse jogo de defesa e velocidade, né? O contra-ataque. E o Pedro Teruel faz isso muito bem durante praticamente toda a sua performance durante os jogos que a gente tem acompanhado. Então o Pedro Mendonça puxou esse contra-ataque e o Pedro Teruel não desperdiçou a oportunidade. É isso aí, Pedro César Teruel Lima, ele tem 33 anos, grande jogador aí do Caxias, vem para a primeira temporada na equipe do Sul. Bom arremesso do Arthur, para conseguir 3 pontos e passar à frente do marcador. O Arthur, o rei de Brasília, está crescendo na competição. Vem Pedro Mendonça, o arremesso de média distância, falta nele, falta no Pedro Mendonça, o camisa 9. Sai reclamando, mas aí cumprimentando o Lester ali, ah, foi falta. O Lester falou, né, desculpa. Não, foi, mas foi mesmo, é. Né, não tem nem o que reclamar. Aí, ó, pra você ver e rever, o Lester dá ele um tapinha. Ele até tentou fazer, né, dar o toco, né, pegar a bola, mas acertou a cabeça do Pedro. Perigoso isso aí, né? Aí, Ellen, você acontece. Deu muitos tocos na sua carreira? Pouquíssimos. Não era a sua função, né, Ellen? Não, é... Apesar de ser longilínea, né, tenho essa vantinha, né, quando eu jogava... Meus braços sempre muito largos, compridos, então eu era mais na experiência, sabe? Eu observava mais, principalmente pivôs vindo por trás assim, mas não era a expert no toco, não. O negócio era mais assistência e bola de três. E bola de três. Eita, como meteu bola de três a ela, hein? Pelo amor de Deus. Aí o Pedro Mendonça na linha, desperdiça o primeiro lance livre. Ele que tem 26 anos, é de Brasília, olha só. Inclusive jogou na equipe do Brasília. E está na sua segunda passagem na equipe de Caxias do Sul. Vem o Brasília. Vem os brasilienses. A equipe da Capital Federal. Nezinho, bate forte a bola. Não foi bom passe. Contra-ataque. Pedro Teruel. Na marcação dele, o Lester. Toma falta, mas não consegue. Era o Arthur na marcação. Toma falta, mas não consegue os 2 pontos. Ligação rápida do Caxias, esperto na roubada de bola, Ellen. É, a chave, né? O Caxias está defendendo bem ali, não deixa o... Não dá a segunda chance para a equipe do Brasília, né, no rebote. E o Pedro Teruel, segunda vez já que puxa esse contra-ataque e faz isso muito bem, né? Ele se protegeu ali agora, jogou praticamente o corpo ali para cima do Arthur e conseguiu cavar a falta. Agora, um detalhe importante, eu gostaria de mencionar, Otávio, é a porcentagem de lance livre da equipe do Caxias. No último jogo foi de 56%. Então, num jogo decisivo, né, importante como foi, quase sai com a vitória, faz muita falta, né, o lance livre. Então, olha lá, mas Pedro Teruel não desperdiçou, mas o Mendonça desperdiçou anteriormente. Então, até atenção aí, tranquilidade na hora de executar o arremesso. Lance livre ganha jogo, né, Giteresino? Com certeza. E vale destacar o Pedro Teruel, porque é um jogador muito raçudo. Ele é muito importante nesse time do Caxias, coloca energia mesmo. É o terceiro cestinha com 11,8 pontos de média e o segundo jogador que mais distribui assistências. Então, vamos ver muito ainda dessa energia em quadra. É isso aí, espera muito. Você viu aí o arremesso do Jemerson para mais 2 pontos para a equipe do Brasília, encostando no marcador. Vem aí o Teruel, 2 nele na marcação, Mendonça para Ed, infiltração dele, boa jogada do Ed! Linda jogada do camisa 33, ainda pedindo a falta, hein, Ellen? Pediu a falta e recebeu uma falta técnica, né, por reclamação. Deu um gritão ali, né, a gente não se contentou ver. Só com a cesta e... Ih, mas aí pode prejudicar a equipe do Caxias, o Ed fez boa jogada, né, Ellen? Fez boa jogada, está fazendo um bom campeonato, fez um grande jogo contra o Unifacisa, teve 18 pontos, muito assertivo nas bolas de 3 pontos, mas são coisas que acontecem também, o jogador às vezes está ali... se queixando, né? Não gosta do que a arbitragem faz ou deixa de fazer, que foi o que aconteceu nesse caso. Mas por ser o início do jogo, acredito que não vai dar muito problema para a equipe do Caxias. Olha aí, gente, o Arthur Schumacher
Teruel é brabo demais, é verdade. Lini Tunis também está concordando aqui, colocando até aquele emoji de foguinho, né? Porque o rapaz está jogando muito. Túlio Carlos, obrigado pela participação. Valeu ao Otávio Soldatelli. Vamos Caxias, torcendo. A equipe de Caxias está em peso aqui. Cadê o pessoal do Brasília? Quero ver sua mensagem, quero ver a sua participação. Siga nosso canal aqui, o Metrópolis, e participe na hashtag Nosso Basquete e hashtag NBB. Aí o contra-ataque, vacilo, Pedro Mendonça para mais dois pontos. Mais um vacilo do Nezinho na distribuição do jogo, Ellen. É, essa defesa que o Pedro Mendonça acabou de fazer é o que faz o Caxias muito bem. Acho que isso que dá sustentação para a equipe. O Pedro Mendonça apertou ali o Nezinho, bola do Arthur, que acabou perdendo a bola e não desperdiçou o contra-ataque. Então são mais dois pontos aí que ajuda demais o time. O Arthur desperdiçou mais um ataque para o Brasília. Vem bem aberto o Ed para Pedro Mendonça. Ele vai dali mesmo, Pedro. Bola bate, não cai. Ed recupera no rebote ofensivo. Boa recuperação para Chilton. O camisa meia meia com o Ed, o 33, metadinha. Aí tentando o passe, descolando para Chilton de novo, mas teve uma marcação embaixo. Não valeu, né, o arremesso do Chilton. Posse de bola para a equipe do Caxias. Para a equipe tentar aí mais 14 segundos no cronômetro para tentar fazer essa cesta. E o Brasília já estourando em faltas, hein, Ellen? Estoura em faltas, não está atento nesse rebote defensivo. É a quarta bola da equipe do Caxias nessa segunda tentativa, ou seja, quatro rebotes de ataque. Já são 9 no total. Então essa atenção, principalmente o Ed, foi a segunda bola dele, né? Que deu a chance ali, ó, para a equipe atacar novamente, receber a falta e fazer a cesta, que é o que está acontecendo agora com o Chilton. É, né, só para fazer uma correção, como estourou aí o limite de faltas da equipe do Brasília, o Chilton foi para os dois lances livres convertidos. 20 a 16, faltando um pouco menos de 3 minutos para o final da primeira etapa. Nezinho, vem com ela, a marcação é forte em cima dele para o chute do Jemerson. 3! Que chutaço do Jemerson. Entrou agora em quadra e já anotou 5 pontos. Promete o baiano Jemerson. O cara que também chama muito a responsabilidade. Um jogador importantíssimo para essa equipe, né, Ellen? É, vem muito bem do banco, né? Já contribuiu com 5 pontos. Jogador importante que tem um físico aí que é necessário para esse jogo. E o Nezinho acabou de fazer uma falta ali no Pedro Teruel. Mais uma falta, o Pedro Teruel está sentindo ali na região do maxilar, está fazendo uma cara de dor, mas vai para os lances livres, vai para o jogo. Nesse momento aí, estão pedindo a entrada do Rodoboy, né? Porque provavelmente está meio ali molhado o garrafão. E aí eu aproveito para falar aqui mais uma manchete do Portal Metrópolis. Saúde mental. Estratégias para superar uma crise sem fim à vista. Você tem essa reportagem e muito mais em metrópolis.com, o seu portal de notícias. É demais. Metrópolis está conquistando o Brasil, né? Temos até o Léo Dias aqui, que faz parte da coluna do Metrópolis, né? Faz vídeos para esse canal que você vê. Ontem você viu a final da Copa Verde, a vitória do Brasiliense em cima do Remo, também no canal Metrópolis. Portanto, um trabalho fantástico que vem fazendo aí esse grande portal de notícias. E o Pedro Teruel consegue um dos arremessos livres, comemora bastante, mas ainda parece que está com dor, hein? Será que... Ó, tá até mexendo a cabeça, deve ter tomado uma porrada forte ali em ela. Não foi fácil não que ele tomou do Nezinho. Nezinho é brabo. Agora enquadra Jefferson Campos. Para dar um descanso aí pro Nezinho. Vem Caio Torres segurando contra o Chilton. Jemerson. Abriu o jogo para Pedrinho Rava. Eric Lester vem pro chute de 3. Não cai, olha o rebote. Não consegue o Jefferson. Não consegue. Era o Jemerson, na verdade. Pedro Mendonça para Ed de 3. Caiu! Ed, 3! Que jogadaça! Agora ele apareceu para o chute livre, hein, Ellen? Isso que eu ia falar. Essa bola de que ele está livre, tranquilo para o arremesso, normalmente ele não erra, né? Então, uma bola mais forçada de 3 pontos não é a característica dele. Então, esse tipo de jogada deve ser mais explorado para que o Ed tenha mais oportunidade de fazer esse tipo de bola e ajudar a sua equipe a se distanciar no placar.
Vem distribuindo bem o Caxias. Chilton comanda ali o ataque com o Ed. Acabou de meter uma de 3. O camisa 33. Ele gosta do 3. Chilton com o auxílio da tabela. Coloca 2 pontos a mais para o Caxias. E pede tempo. O Ricardo Oliveira pede tempo porque o momento é excelente para o time do Sul. O time do Caxias, Ellen. É um momento muito bom da equipe do Caxias. Uma equipe que está jogando com consciência, né, no ataque. Uma defesa forte. Vários contra-ataques já puxados aí pelo Pedro Teruel. Então é o momento de parar. Para muito bem o Ricardo Oliveira para não deixar, né, com que a equipe do Caxias se distancie ainda mais. Então essa parada é boa para você ajustar a sua equipe, colocar a ordem na casa, né? A gente vê aí um balanço defensivo ainda muito falho da equipe do Brasília. Essa volta ela tem que ter a atenção no jogador da bola e nos jogadores importantes. No caso ali o Ed, que é um jogador que tem muita facilidade para fazer essa bola de 3, o próprio Pedro Teruel. Então o balanço defensivo da equipe do Brasília tem que melhorar. Tá aí o comentário de Ellen Luz. Gente, ó, tá confirmado o maior evento esportivo e de entretenimento do basquetebol brasileiro. O Jogo das Estrelas está de volta. Acontecerá entre os dias 19 e 20 de março no ginásio do Pinheiros, aqui, não, na verdade a gente está em Mogi, né, mas em São Paulo. O evento contará com 4 equipes, como eu disse, NBB Brasil do Capitão Alex, NBB Brasil do Marquinhos, tem também o time do NBB Mundo, liderado pelo Chamel do São Paulo, e o do Novas Estrelas, pelo craque Jorginho, também do Tricolor, né? Além das partidas, temos os famosos, né, os famosos torneios individuais, o de habilidades, 3 pontos, enterradas. Então, marque já na sua agenda, 19 e 20 de março. Mais informações, inclusive as escalações, você confere no site lnb.com.br. Esse é o Jogo das Estrelas, vai rolar! Eu vou estar de olho, hein? Eu quero você também comigo aqui, com Ellen Luz. Vai estar todo mundo de olho nesse grande evento, o maior do basquetebol brasileiro, né, Ellen? Ah, não tenha dúvida. É sempre aquele momento importante que todo atleta quer participar, jogar, e os fãs também desfrutarem, né? Uma ação única aí do NBB. Além, claro, da parte social, né, que o NBB faz aí, ajudando. Boa bola de 3! 3-3-3 pro Pedrinho Rava. Tava até falando aqui do Jogo das Estrelas, mas o Pedrinho colocou mais 3 pontos lá. Tava falando da importância da ação social da Liga Nacional de Basquete em ajudar as famílias atingidas pelo Covid-19. Enquadra aí o Eugênios. Boa bola pro Pedro Teruel. Sai agora pro perímetro. Bate bola. Marcação é forte do Jefferson. Aí a falta marcada embaixo. Falta no Chilton. Falta do Jemerson no camisa 66. Ellen Luz, foi falta? É, chegou duro ali, né? Encostou com muito ímpeto na defesa. Ele chega um pouquinho atrasado, ó. Acaba fazendo a falta. O problema é que agora são, né? Cada falta ali vai dar direito ao lance livre. Então, nesses segundos que faltam finais ali, ó, 38, tem que ter um pouco mais de cuidado o Brasília para não dar essa bola fácil, né? Esse lance livre tranquilo que o Chilton acabou de desperdiçar. Só porque eu falei, mais um. Os dois, né? Não está sendo forte do Caxias em alguns jogos. Acho que pode melhorar a equipe nesse aspecto. Tem que treinar mais. O lance livre, meu pai me ensinou e os técnicos que eu joguei também falou assim, tem que treinar cansado. É isso mesmo, que eu ia falar, cansado. Cansado. Porque quando, né, você está tranquilo, a sua mente está tranquila, o seu corpo está tranquilo, né, descansado. Agora, quando você está cansado, né, do treinamento, que foi muito intenso, a sua mente já que já fala para você não treinar mais, para você descansar, é aí que você tem que ir lá bater o lance livre. Porque é a realidade do jogo, né? Você não vai bater lance livre quando você tá descansado. Normalmente acabou é quando chegar, você tá... Exato. Aí depois de ter tomado um tapa ali embaixo, provavelmente, né? E o emocional do jogo também conta muito, né? Com certeza. Caio Torres, 18 segundos pro final do quarto. Eric Lester pro chute de 3. Bate no ar, não cai. Rebotão do camisa 13. Vem, Pedrinho Rava, 9 segundos, vai acabar o primeiro período. Deve ser uma bola aí do Rava. No 1 contra 1, Chilton na marcação, Pedrinho para 3! No estouro do cronômetro, ele chamou a responsa, Pedro Rava. E coloca mais 3 pontos para apimentar a partida. 26 Caxias do Sul, 25 Brasília. Tá tudo em aberto. Esse jogo promete e promete demais, Ellen.
No grande momento do Brasília agora, você vê a segunda chance agora favorecendo a equipe do Brasília. A gente vê ali na tela os números, né? É, um certo domínio da equipe do Caxias nos dois pontos, 7 em 9 contra 4 em 8 do Brasília. É, 3 pontos, o Brasília, por incrível que pareça, melhor, né? Tentou, né? Mais, 40% está muito bem. Lance livre, que eu tinha te falado, né? A última média jogo, baixa, hein? Muito baixo. O último jogo foi 56% e o Brasília 100%. Então, a gente vê a igualdade aí. Eu acho que o lance livre está fazendo a diferença, apesar do Caxias estar ganhando de apenas um ponto. Poucos erros. 11 rebotes a mais, 11 rebotes para o Caxias contra 8. Eu acho que essa diferença do rebote é no rebote de ataque, que eu tinha comentado. Sim, o Ed conseguiu. Exato, um rebote. Exato, né? São 4, se eu não me engano, de ataque. Então isso faz a diferença, te dá a chance de atacar mais, olha lá, 4. E é isso, um jogo equilibrado, um jogo decisivo e importante. Não dá para desistir das jogadas, não dá para desistir na bola, né, que o companheiro arremessou. Acho que tem que ter esse ímpeto de ir para o rebote de ataque. E a defesa ser mais consistente, né? Não dá essa chance para a equipe adversária de dominar esse aspecto. O rebote, ele é o fundamento, eu diria que um dos mais importantes no basquete. Se você não tem a posse de bola, você não ataca. Então, acho que tem que ser valorizado. E fazer o jogo de transição, né? Acho que o Caxias faz um jogo de transição melhor que o Brasília por defender melhor. Então, consegue executar aquilo que o Rodrigo tinha pedido anteriormente. Show de bola, hein? Você vê os melhores momentos. Enquanto tem uma arte exclusiva para vocês, eu vou reiterar o jogo inteiro, porque vai rolar o Jogo das Estrelas 2021 no Ginásio do Pinheiros, nos dias 19 e 20 de março. Vai ser um evento espetacular, incrível, que você não pode, não deve perder. lnb.com.br para mais informações. A sua presença é importantíssima para a gente nesse grande, grande momento de comemoração. Esse evento também importante nas ações sociais, importante também para os atletas, né, ganharem mais confiança, para aparecerem mais aí e mostrarem suas caras. Vem Eugênio com o Ed, camisa 33, na marcação Eric Lester. Batendo bola Pedro Teruel, de novo Eugênio. O camisa meia dúzia para Ed, de 3, não cai, rebotão lá embaixo. Mais um Olha rebote. Olha o rebote aí que a Ellen falou. Mais um rebote para a equipe do Caxias. É, tá fazendo diferença por enquanto no jogo, rebote de ataque. Briga lá agora com o Jemerson Antônio, fica nervoso da vida para não falar outra palavra, porque queria a posse de bola, hein, Ellen? Mais um rebote, dessa vez do Eugênios, mais uma bola lá embaixo para o Caxias. É o diferencial da partida, essa diferença de 3 pontos, justamente por você ter a chance de atacar novamente, né? Aí você vê essa confusão. É. O Eugênios deu ali um tapinha, né? Não gosta porque fez uma boa defesa, mas acredito que a arbitragem acertou, né, nesse lance. Mas é o que eu falei anteriormente do rebote. O Caxias tem essa característica. A gente viu ali que o Ed, principalmente os alas, né, saem de fora para esse rebote. Então tem que ter esse cuidado. São jogadores, às vezes, que pegam mais rebote que os próprios pivôs. É verdade. No rebote de ataque, porque normalmente o pivô está muito próximo a sua defesa. Às vezes protegendo também, isso, né? Isso, não tem tanto espaço para ir para o rebote de ataque. E no caso, os alas, o Ed e o Eugênio fazendo muito bem esse tipo de jogada, favorece, né, a equipe do Caxias, que lidera por 3 pontos, justamente por ter mais chance de ataque, né? É verdade. Aí vem para a bola o Jefferson Campos, ele que enfrentou o próprio irmão aí na última partida, o irmão dele, que é o Gabriel Campos, o armador da equipe do Pinheiros, né, na vitória do Brasília. Que, por aí, sinal, é incrível, né? Joga um armador demais. Incrível. Sou muito fã do Gabriel. Nossa, naquela bola ali de 3, eu não lembro o que contra foi. Contra Franca. Contra Franca. Jamal, é. Nossa. Na defesa ali, fez a falta, né? E fez pontos, de 3 e tomou de 4 a... pontos. E levou para a prorrogação e foi vitória depois, né? Esse menino promete demais. Promete muito. Gabriel Campos, anota o nome dele aí, ó. E aí rola uma falta de ataque, o Chilton fica sem entender nada. Não fiz nada, professor. Não fiz nada, diz aí o Chiltão. Tá nervoso ele também, Ellen. Foi falta de ataque? Eu não consegui ver o lance, vou ser bem sincero, que eu tava dar uma olhada aqui, focado ó. Ali no Antônio. É, mas aí na só saída a reclamação, do Antônio, né? É. Só a reclamação. Otávio. Fala, Gi. O clima tá quente na quadra, viu? As duas equipes bem pilhadas, os técnicos também o tempo todo conversando, gesticulando. E aí o Chilton ficou revoltado, ele falou, que é isso? É flop, e aí do outro lado o Jemerson, é falta antidesportiva, cada um pedindo de um lado.
A gente viu, eu consegui ver ali no lance anteriormente, o Chilton usa o braço, né, para ganhar aquela posição, é justamente quando o Jamerson vem e acaba recebendo a falta. É, ele dá faz um contato ali meio forte no Russo. Porque, né, é natural também, o pivô já faz esse movimento ali dentro do garrafão, mas ele acabou acertando o Jamerson. Tá aí, o Jefferson Campos acabou de andar com a bola, desperdiçou mais um ataque para a equipe de Brasília. E o Caxias não quer saber disso, quer ir pro jogo. Vem o Gênios, a diferença de 3 pontos para a equipe do Sul do Brasil. Pro Gambasquete, o Gambasquete tá aí. O Big joga para Antônio, da zona morta, não cai. Disputa o rebotão, mais um para ele, Caio Torres. Caio Torres, o 10º maior reboteiro da história do NBB. Esse gigante de 2,11 metros. Aí ele vem pro chute de 3, será? Não. Esperou ultrapassagem do Jefferson, do Jeff, para Pedrinho Rava. Vem para dentro, falta nele, não andou. Desequilibra, né? Mais uma andada no ataque do Brasília. Ele fica chateado ali, o Pedrinho Rava, Ellen. É um ataque importante, né? Poderia até empatar, dependendo da jogada, da escolha que a equipe do Brasília poderia ter feito. Mas são coisas que acontecem, né? Então, mas o Pedrinho Rava está muito bem no jogo, né? O jogador que está sendo muito participativo para a equipe do Brasília. Agora, Giovana Teresino, via aí o cara em quadra, hein? Túlio da Silva, camisa 7, entra pela primeira vez na partida, é isso? É isso, jogador importantíssimo, é o cestinha da equipe, o segundo maior reboteiro e também o jogador mais eficiente da equipe do Caxias. Jogou lá nos Estados Unidos, as ligas das universidades, ele jogou em South Florida, em Missouri. Ele que é de Formiga, Minas Gerais, hein? Que cidade linda deve ser Formiga em Minas Gerais, não tive ainda o prazer de conhecer. E vale lembrar que é atleta emprestado do Flamengo, assim como o Mateuzinho, por exemplo, no Pato. Túlio tá tendo essa chance no Caxias para rodagem mesmo, minutagem em quadra. E aí a excelente ligação, Nezinho, Caio Torres, para mais 2 pontos ao Brasília. A diferença diminui para 1 ponto. Vem Ed, na bola ele, agora Túlio da Silva. Com o Pedro Teruel, bate para dentro, consegue descolar o arremesso, não cai, aí não tá valendo mais nada. Posse de bola para o Brasília, teve um empurrão ali do Túlio da Silva, foi isso Acho mesmo? Foi do Big, né? Foi do Big, ele apontou ali camisa 4. O Caio Torres. O Big então fazendo sua falta, primeira falta na partida, o Adriano Big. Ele é grande mesmo, é big mesmo, hein? Tem 2 metros literalmente. E 10. Ele só não é maior que o Caio Torres aí nessa partida. 2,10 metros aí, eles brigando, por altura e também em todas as bolas lá embaixo no garrafão. Vem jogar o Nezinho. Daqui a pouquinho eu vou perguntar pra Ellen sobre o Túlio da Silva. Será que o Flamengo vai aproveitar ele? Mas aí o chute do Caio Torres não cai. Rebote para Eugênios, ligação rápida, não, ele dá uma paradinha. Agora sim para Túlio da Silva, ele gosta da infiltração. O camisa 7 de Formiga vem aí para Pedro Teruel, passando do Jeff Campos. O chute de 3 não é bom. Ellen, Túlio da Silva será aproveitado pelo Flamengo? Só para ver o chute, caiu! Ele e o Nezinho arremessar para falar. É o Nezinho livre, ele não perdoa. Vai dar pra falar agora porque eu acho que vai ser tempo, né? Valeu 2 pontos, apenas pisou na linha ali o Nezinho. Ah não, não é tempo não. Piso, é valeu. Só pra limpar ali a quadra, secar a quadra. Olha, vai depender muito do que o Gustavinho, né, como é o atual técnico do Flamengo, tenha como estratégia, né, de jogo. Mas eu acho que o mais importante, principalmente para esses jovens atletas, no caso do Túlio, o próprio Mateuzinho, como a Giovana acabou de mencionar, é jogar. Jogador jovem, ele precisa atuar. Então a equipe do Pinheiros faz isso, dá oportunidade até para o Gabriel, que ganhou esse espaço dentro do NBB, justamente por aproveitar a oportunidade, no caso, que a equipe do Pinheiros deu para ele. Então o Túlio, eu acho que a escolha, né, para ele estar no Caxias hoje é fundamental para a sua carreira. Eu acho que o jogador jovem, ele não pode pensar no momento. Acho que ele tem que pensar lá na frente. E se o Flamengo, dentro do ano que vem, ou daqui a alguns anos, realmente vai aproveitar o Túlio, vai depender do que o técnico quer para a sua equipe. Tá, a oportunidade, né, que ele vai ter de jogar aqui, de mostrar o seu talento, o seu trabalho, provavelmente vai definir, né, o futuro da sua carreira, né? Então a gente torce para que ele seja um grande jogador de sucesso. Tá aí na sua tela, Túlio da Silva, ele que recebe a falta aí para a posse de bola do Caxias. Promete, é promessa do nosso basquetebol.
Promessa o Túlio, camisa 7, pedindo bola lá embaixo. Ed resolveu abrir o jogo com o Pedro Mendonça. O estiloso Pedro Mendonça consegue ali passar do... Se atrapalhou aí pro chute de fora. Deu uma atrapalhada assim como o narrador, mas deu tudo certo depois. Lá embaixo, a ligação direta. Vem pro chute de 3, bate, não cai. Caxias com a bola de novo. Túlio da Silva com o Ed, dali ele gosta. Infiltração, não, resolveu começar tudo com o Pedro Mendonça. Faltando menos de 6 minutos, andou! Ih, não pode, ela, não pode andar. Não pode, né? Agora, interessante é ver que o Brasília acertou a defesa, né? Acho que a entrada do Jemerson e do Jefferson também, a gente vê que eles estão bem atuantes ali, não deixam os jogadores do Caxias jogarem à vontade, como estavam jogando no primeiro quarto, encostou. Ganhou confiança na defesa e está fazendo um ataque melhor. Apesar de a gente ter um ataque de 4-2 nesse quarto, mas já arremessa, já consegue encontrar espaços melhores do que no primeiro tempo. Aí a boa jogada do Túlio para o chute de 3. 3, 3, 3, mais um dele. Pedro Teruel, 13 pontos. É o primeiro de 3 pontos, mas mais uma boa jogada do camisa 12, que deixa agora a quadra para a entrada do Antônio. Vamos ver aí esse lindo passe do Túlio da Silva, quase desequilibrado, abriu um esparcate ali, como se fosse para o chute de 3 de fora da zona morta do Pedro Teruel. Mérito total do Pedro Teruel, porque ele viu que a sua defesa virou de costa ali para ele, perdeu praticamente ele de a visão, né? E ele vai para o canto ali, recebe a bola quase que perdida. E não desperdiça, né? Ele é aquele jogador que tem que ter atenção 100% com ele durante todo o jogo. Perigoso, Pedro Teruel. Estava no Rio Claro Basquetebol na última temporada, né? E agora se transfere para o Caxias, o Rio Claro, que não faz mais parte da elite do basquetebol brasileiro. Quem sabe um dia está de volta essa grande e importante equipe do cenário nacional. Vem aí o Jeff Campos. Camisa 0, abre o jogo, estava lá embaixo, Eric Lester para 3, bate no ar, não cai de novo, ele pega o próprio rebote, Lester, 14 segundos para atacar a equipe do Brasília. Vem aí o Nezinho, de Araraquara para o mundo, tenta o arremesso, não foi bom, foi curto, a bola não cai. Na transição rápida, lá embaixo, Antônio, 2 pontos para ele. Boa jogada do camisa 11 do Caxias. No passe do Ed. Show de bola, hein? Show de bola essa boa transição. Caxias volta à frente no placar. Tá muito disputado esse jogo, Ellen. É, tá disputado. A gente vê ali o Brasília passou, né? À frente. Durou poucos segundos, acho que nem um minuto. E o Caxias foi lá e fez o que vem fazendo bem, que é o jogo de transição, esse jogo forte aqui atrás. Essa última bola do Nezinho não foi um arremesso tranquilo, foi um arremesso forçado, justamente por ter uma defesa mais forte, mais agressiva em cima dele. E o Caxias não desperdiça esse jogo de transição, que é o que funciona para a equipe. Ali o Nezinho desperdiçando mais um ataque. Gente, tá rolando o golpe do envelope, que tá fazendo vítimas aí no Distrito Federal. Saiba como se proteger. E leia essa e outras matérias no nosso site metrópolis.com. O seu portal de notícias. Esse golpe do envelope, vou te dizer, hein? Vamos saber se proteger disso aí. Tem cada golpe, né, Ellen? Cada coisa Nossa, que acontece, no WhatsApp, né? Também. Meu Deus do céu. E agora, por conta da vacina, liga para você agendar e já pega os dados. Nossa, é um absurdo, exatamente, né, gente? Vamos ter cuidado. Esperto, aí, ter cuidado, tem que ter cuidado. Porque a galera tá solta aí, tá cada vez mais esperta, esse pessoal do mal que faz esse tipo de coisa, né? E aí, a posse de bola pro Brasília. Desperdiça o seu ataque, o Caxias, 33 a 29, faltam 4 minutos e 5 segundos para o final do primeiro tempo, do segundo quarto. Vem Jemerson, marcação é forte e alta nele, aí o Jeff Campos, partindo para dentro, boa bola na zona morta, Jemerson não cai, rebote do Pedro Mendonça, o camisa 9 faz a ligação rápida. O Antônio gira em cima do Jeff Campos. Ele faz a falta, era o Jemerson, faz a falta, posse de bola para o Brasília. E a equipe do Caxias cada vez mais nervosa com a arbitragem, hein, Ellen? É, então, são lances, né? O árbitro está bem em cima ali. Então, muitas vezes até involuntário esse tipo de lance, Otávio, porque é questão de você jogar a mão, o braço e acaba acertando a defesa que está bem pegada ali. Foi o que aconteceu com o Jemerson agora.
Então não dá para reclamar também quando essa situação acontecer. E é você reconhecer que fez a falta e seguir o jogo, né? E o jogo bem truncado, viu? Se a gente olha a diferença de placar do primeiro quarto para o segundo, Caxias com 7 pontos e Brasília com 4 só nesse quarto. E a gente está quase no fim, faltando 3 minutos praticamente. É, eu acho que as duas equipes estão mais se preocupando mais com esse jogo físico, né? Para defender, então provavelmente você não fica tão à vontade para atacar, né? Então a porcentagem realmente ela fica menor, né? Se comparado com o primeiro quarto, que foi bem melhor, foi 25 a 26. O jogo agora fica truncado, como disse aqui Ellen e a Gi Teresino. Tá pegado mesmo. As duas equipes com bastante intensidade no ataque e na defesa. Agora o chute aberto do Antônio não cai, mais uma bola desperdiçada para o camisa 11. A oportunidade de atacar é do Brasília. Vem Nezinho, faltam 3 minutos para o final do período. Lá embaixo, brigando, recebe a falta do Antônio. E mais uma vez o Antônio fala, não fiz nada, professor. Falta em cima do Nezinho. O cara chama a responsabilidade mesmo. E usa da experiência, né, ali. Ele joga num contra um, no pick and roll. Acho que isso é um ponto forte para o Brasília. O Nezinho poderia até fazer mais esse tipo de jogada, chamar o Caio Torres, chamar o Jamerson, o pivô que seja ali, para ajudar, né, no caso ali, na tomada de decisão, até para ele usar da sua técnica e da sua habilidade, né, que ele faz isso muito bem. Vasco e Botafogo se juntam ao Cruzeiro e batem recorde na Série B. Que recorde é esse? Quer saber? Leia lá no nosso site metrópolis.com, o seu portal de notícias. Aí o Nezinho convertendo o lance livre, 33 a 31. O jogo tá pegado demais, tá excelente. A sua audiência também. Muito obrigado a todo mundo de todo o Brasil conectado no canal do Metrópolis. Vem Pedro Mendonça, abre o jogo para Antônio. Briga lá embaixo, falta nele. Falta de uma sobrecarga em cima do camisa 11. Vem aí mais um ataque fundo bola pro Caxias do Sul. Caxias agora tá, agora já estourou em faltas, né? E o Brasília... Brasília ainda mais... não, está se segurando. Está se segurando, porque no primeiro período, como a Ellen destacou muito bem, né, Ellen? Foi muito rápido, foi muito, né? Foi muito rápido. Você deu uns 4 ou 5 lances livres em faltas bobas. Exato, né? Então isso também contribui para a equipe adversária e agora inverteu a situação. O Brasília consegue fazer uma boa defesa, ó, deixa a equipe com 7 pontos apenas, né, do Caxias. E aí o Big sobe, não consegue, de novo o Big... Errou, Big! Duas vezes a oportunidade para o Adriano Big. E ele não consegue converter em cestas. Aí o Eric Lester brigando com o Teruel. Passe ruim. Túlio da Silva na transição. Vacilou. Ficou no chão. Agora são 5 contra 4. Túlio volta na velocidade. Vem Nezinho. O camisa 23 abre o jogo. Aí para o Jeff de 3. Não cai. Briga ainda o Marcelão lá embaixo. Rouba a bola. O Nezinho que agora está no chão da quadra. Vem Pedro Mendonça. O jogo está muito pegado. Para Antônio de 3. Não caiu. Mais uma vez Big. Agora sofre a falta. O Big desperdiçou 2 ataques, mas agora sofre a falta. O Brasília também estourando em faltas agora. O Nezinho brigando muito com o árbitro. Tá falando bastante. E o Big fez o que tinha que fazer, né? Pivô tá aí para pegar rebote. Mais um de ataque para a equipe do Caxias. Se eu não me engano, é o 8º ou 7º. Ah lá, oitavo. Tava só esperando atualizar aí, né? Aqui. Oitavo rebote de ataque. São 21 rebotes já para a equipe do Caxias contra 14, né? Então, um jogo disputado, intenso, como a Gi acabou de falar, truncado, como é o jogo de hoje, faz muita diferença. E o Big aproveitando aí sua chance de lance livre até para melhorar, né, a performance da equipe nesse aspecto. 25 anos para o Adriano Big, ele que é de Osasco, em São Paulo, 2,10 metros de altura, passou por Minas, Franca, Estudiantes, Concórdia, né? Teve uma passagem pela Argentina e agora faz sua primeira temporada na equipe de Caxias do Sul. Vem aí os brasilienses, lá embaixo o passe do Nezinho para o Eric Lester, fez o giro, tenta o chute, não caiu, briga ainda para o rebote. A bola tá ainda pegando fogo, não é de ninguém. Agora sim, Caxias, Teruel,
avançou demais, foi com muita velocidade, muita sede ao pote. Aí o Mendonça, marcação do Nezinho é forte, passa do corta-luz do Big, espera ali pro pick and roll que não deu certo. De novo, vem pra mesma jogada, Big, pra Mendonça, agora pra Pedro Teruel, tá livre de três, não cai, Big, briga lá embaixo, não fica com rebote. Falta apenas um minuto e quatro segundos para o final do primeiro tempo de jogo. Aí o juiz para um pouco o jogo. Vamos ver o que está acontecendo aí. A gente tem aí uma confusão, entra na quadra os rapazes responsáveis por secar ali o ginásio. E a gente tem aí uma movimentação, inclusive, no banco de reservas, entrando o Arthur de volta na partida. O juiz, então, parou para essa secagem de quadra, né, Gi? Exatamente, os famosos rodoboys em ação aqui na quadra. Mas o clima tá tenso, viu, Otávio, Ellen? O Arthur estava agora reclamando bastante, conversando com a arbitragem. O Túlio também, ele não é muito de falar, mas ele levantou os braços reclamando, como quem diz, pô, passa a bola pra mim, eu tô aqui sozinho, livre pra chutar. Então a gente tá vendo muita tensão em ambos os lados da quadra. Tá pegando fogo, hein, Ellen? Faz parte essa coisa do atleta, né, querer a bola, ainda mais o Túlio, que é um jogador ofensivo, né? É um jogador que tá saindo, a maioria dos jogos ele não começa como titular, mas ele vem muito bem do banco e ajuda demais a equipe do Caxias. Então ele tem esse ímpeto, né, já é da natureza dele. É, ser um jogador de ataque, então é natural mesmo que ele exija a bola para ele. Tá aí, que é a responsa para ele. Vamos pro jogo. Faltando aí 58 segundos. O passe do Nezinho é bom lá embaixo. Que assistência, que passe do Nezinho. Incrível, né? Incrível, como agora, ele acha todo mundo, né? Acha, agora o Túlio também precisa defender, né? Não é só querer a bola para ele, tem que ter atenção aí nesse tipo de jogada. É, basquete é ataque e defesa, minha gente. Vem aí o Mendonça. Tá acabando o segundo quarto de jogo. Mendonça vem ali pedir bola e brigar com o Eric Lester. O Antônio girou pra fora. Chute é bom! Que jogadaça do pivô Antônio, que agora começa a aparecer mais na partida. O Caxias ainda à frente. 4 pontos pro camisa 11. Deve ser o último ataque. Atenção! Atenção total pra esse cara aí. A marcação é bem alta. Espera o corta-luz. Sai dali o Marcelão, agora sim, de novo corta-luz para o outro lado, Nezinho, bate para dentro, Marcelão para o chute, equilibrado, não caiu, vai acabar o primeiro tempo de jogo. Aqui em Mogi das Cruzes, 37 para Caxias do Sul e 33 para o Brasília. Intervalo de jogo, Ellen, esse jogo tá demais, hein? Falar para você, tá pegando fogo. Eu vou passar a bola ali para a Giovana Teresino, que ela vai entrevistar um dos caras aí, uma figura importante, um dos personagens dessa partida. Está chegando aí. É com você, Giovana. Vamos lá, Otávio, Ellen, Chilton está chegando aqui para conversar com a gente. Chilton, bom dia. Jogo bem truncado, né? Principalmente no segundo quarto, deu uma travada. Queria que você fizesse uma análise, então, desse primeiro tempo. E o que o Caxias pode fazer de melhor na volta do intervalo para segurar essa pequena vantagem e vencer o jogo? Bom, primeiro, bom dia a todo mundo. E é um jogo truncado justamente porque são equipes que estão em confronto direto, né? A gente está procurando ganhar a posição, eles também. Então, naturalmente, esse jogo seria um jogo mais pegado. A gente sabe disso, a gente veio preparado para isso. E nossa grande força, sem dúvida, é conseguir defender. Quando a gente consegue defender melhor, a gente consegue até abrir uma vantagem ou manter a equipe no jogo, mesmo com erros ofensivos. E a gente tem tentado trabalhar nisso, justamente porque Brasília é uma equipe muito qualificada, jogadores experientes. Então, nosso primeiro objetivo é conseguir defender. Depois de uma boa defesa, quem sabe a gente consegue terminar o jogo com um resultado positivo. Perfeito. Obrigada, Chilton. Até mais. Bom, tá aí então o Chilton, agora a gente vai emendar com o Gemerson, que tá chegando aqui para falar com a gente também. Gé, bom dia. Fala um pouco para mim, principalmente dessa queda de rendimento do Brasília no segundo quarto. Qual foi a diferença do primeiro pro segundo e quarto e como melhorar essa volta do intervalo para tirar vantagem e vencer o jogo? Ao contrário de outros jogos, né, a gente começou bem no ataque. Na defesa não tão bem, mas acredito que como eu falei em jogos anteriores, a gente entrou um pouco mais focado, né? Então, no segundo quarto, a gente voltou com a defesa melhor, consequentemente, eles também conseguiram defender bem. Como o Chuto falou, o jogo está bem truncado e
É jogo de confronto direto, então acredito que o jogo vai se manter assim até o final. Perfeito, obrigada, Jé. É isso, então a gente escutou personagens da partida, é jogo de detalhe mesmo. Então agora para a gente começar o nosso show do intervalo, eu tenho certeza que todo mundo essa semana se emocionou muito com o primeiro episódio da série Nosso Basquete, Nossas Histórias. Então vamos rodar um teaser para vocês conhecerem um pouco mais do que ainda está por vir, dos personagens que ainda vão aparecer nessa sequência maravilhosa organizada pela Liga Nacional de Basquete. Incrível, incrível. Essa série promete, promete muito. Parabéns a todo o departamento de comunicação da Liga Nacional de Basquete. Aos meus queridos, né, o Pedro, o Dom e a Gabi, que estão fazendo um trabalho excelente também aí na organização, na edição e montagem dos vídeos, que está lá no nosso canal, hein? Então fique ligado no nosso canal, se inscreva lá no NBB Oficial. Na tela para você, para a Ellen também comentar os números da partida. Nesse momento, 37 Caxias do Sul, 33 para o Brasília. É um jogo muito igualado, a gente vê até pelos números, mas o diferencial está sendo os rebotes. Essa bola de segunda chance da equipe do Caxias faz a diferença, né? Então você ter mais chance de atacar e está sendo mais efetivo, principalmente nas bolas de dois pontos. Hoje as bolas de três pontos não estão sendo forte da equipe do Caxias, que aconteceu no último jogo. Então está compensando com essa bola de dois. São 10 em 16 contra 7 em 15 tentativas da equipe do Brasília. E mesmo no lance livre sendo baixo, 61%, e o Brasília muito bem, 100%, o rebote está fazendo toda a diferença. As bolas recuperadas também não são muitas, são 4, mas num jogo truncado, né, como o próprio Chilton e o Jamerson falou, um jogo de confronto direto, toda bola recuperada, toda provocação, né, que você provoca a equipe adversária no erro, faz falta, né? E isso compensa, né? Ajuda demais a equipe que provoca esse tipo de erro. No caso aqui, o Caxias, que tem 4 bolas recuperadas e o domínio no rebote. Então, é manter essa, né? No caso do Caxias, se quiser continuar mantendo essa consistência, essa liderança no placar, apesar da pouca diferença, uma diferença apenas de 4 pontos, é manter isso que está dando muito certo. E, em compensação, o Brasília forçar mais o seu jogo de ataque, fez apenas 8 pontos nesse quarto, acho que pode melhorar, o Nezinho, acredito eu, que pode chamar mais esse jogo de pick and roll com o Caio ou com o Jamerson também, para deixar ele mais criativo e mais à vontade para decidir ou para servir os seus companheiros e melhorar, né? Ter uma porcentagem melhor de ataque aí, o Brasília, para encostar ainda mais no jogo e não deixar esse placar se distanciar. Aí você acompanha os melhores momentos desse primeiro quarto do Nosso Basquete. Caxias à frente, 37-33 aqui direto para vocês no canal Metrópolis. Ellen, quero te fazer uma pergunta. O Sammy Egger faz muita falta para essa equipe do Brasília? É sempre um jogador muito importante, né? Não tenha dúvida. Aquele jogador que te dá a segurança no ataque, que você já sabe que ele vai te garantir os pontos, né? Que uma equipe precisa, né, ter. Tem sempre um ala importante, né, para te ajudar nisso. Mas é o que eu falei anteriormente, você não está com seu companheiro aqui, aquele jogador que te garante isso, então vamos unir forças, né? Vamos fazer o nosso melhor, o coletivo, fazer o coletivo funcionar, jogando esse jogo não só no ataque, né, que é natural que ele aconteça, mas principalmente na parte defensiva. Então, essa atenção máxima, eu diria que a atenção, se ela já é de 100% na defesa que você tem que ter quando você está em quadra, com essa desvantagem, né, sem ter esse grande jogador, você tem que triplicar essa atenção, né, se é que eu posso dizer dessa maneira. Então, essa atenção na defesa, essa volta defensiva, acho que o balance defensivo também está sendo um ponto fraco para a equipe do Brasília. A gente viu vários contra-ataques nesse primeiro tempo, né, principalmente com o Pedro Teruel, buscando essa bola, né, de velocidade. Então, é se ajustar. Acho que a equipe pode se ajustar, pode encontrar um melhor caminho para o ataque e ter confiança, né, para executar o arremesso, que eu acho que é isso que está faltando um pouquinho também para a equipe do Brasília. Tá aí, ó, é o que diz aqui também o Marcos, né, saudade de quando o Brasília
era uma equipe na ponta, né? Nesse momento, o Brasília é o último colocado, infelizmente, mas é tricampeão do NBB, uma equipe de prestígio enorme, né, na América história, do Sul, né? Tem muita história a equipe do Brasília. Quero mandar um salve para o Sandro Cutidze, aqui com a gente, Ricardo Alves Pereira, o Carlos Martini, Rod, e também daqui a pouquinho vou dar mais um abraço aí para a galera que está nos acompanhando. Na tela para vocês, o duelo comparativo, e tá dando bom, hein? Tá bem intenso ali, o Nezinho tá com o Pedro Teruel, muito bom. É, o Nezinho aí ajudando com 8 pontos, e o Pedro Teruel fazendo o que ele faz mesmo, né? Buscando esse jogo de contato, de velocidade, bola de 3 pontos. Tá com 75% na bola de 2, o Nezinho de 3 ainda não... O Nezinho de 2 também 75%, iguais, né? Praticamente... Só na bola de 3 que o Nezinho ainda não acertou. O Pedro Teruel acertou aquela bola no cantinho ali, que a gente viu recentemente nas imagens. E o Nezinho fazendo o que sabe fazer muito bem, que são as assistências, são 4 contra 1. 2 rebotes para cada, 9 para o Nezinho e 10 para o Pedro Teruel na eficiência. Então, muito igualado, né? Os dois jogadores participando muito do jogo e contribuindo para suas equipes. Com certeza a gente vai ver muito ainda Nezinho e Pedro Teruel buscando aí nesse duelo comparativo, ganhar um do outro, né? Os dois estão muito bem na partida, como destacou aqui a Ellen Luz. E a gente chama o destaque aí do primeiro tempo de jogo. Quem será que é o cara, hein? Quem você apostaria? A gente vê nesse momento o destaque da partida, esse cara aí. Chamou a responsa, tá jogando muito, Pedro Teruel. Ellen Luz. Você está se dando bem no duelo comparativo e também na partida como um todo. Ele, né, tem um peso muito grande, né, na equipe do Caxias. Ele passa, como a Gi falou, ele passa essa energia para os jogadores. Ele acaba contagiando a equipe também. Então a gente vê até ele com ele mesmo, ele fica bravo porque acho que errou um lance livre ou poderia ter feito uma bola melhor, né? Então ele é muito ativo. Acho que isso também é importante o jogador ter. Né? Muito confiante. Confiante, né, também, não foge da responsabilidade, gosta de situação de jogo quando está ali, né, no pau a pau, parelho. Então coloquei ele como destaque justamente por isso, por ele ter essa intensidade no jogo, que é importante no jogo de basquete. É isso aí, você vê os melhores momentos do destaque Pedro Teruel, que tem 13 pontos na partida, além de um rebote, está jogando demais o camisa 12 do Caxias do Sul. E vou reiterar para vocês, hein, galera, tá chegando um dos maiores eventos do esporte brasileiro. Vem aí o Jogo das Estrelas no NBB, dias 19 e 20 de março. Atletas e clubes estarão unidos para uma grande ação social em prol das famílias afetadas pelo Covid-19. Serão realizados os tradicionais torneios de habilidades, 3 pontos e, o que eu gosto muito, torneio de enterradas. E além, claro, do tão esperado Jogo das Estrelas, que esse ano terá um formato diferente, com 4 equipes. Anote aí, dias 19 e 20 de março, o Jogo das Estrelas 2021 está chegando. Para mais informações, acesse lnb.com.br e fique por dentro de tudo. 19 e 20 de março, eu não vou perder, você também não vai. Tem interação aí demais com o público digital, com a galera que vai assistir aí pelas várias plataformas, o jogo que acontece no ginásio do Pinheiros. Então vai ser muito, muito bacana. A gente tem atrações e informações lá, as novidades você acompanha no site da Liga Nacional de Basquete.com.br, LNB são as iniciais, beleza? As equipes já estão no trabalho de aquecimento, já voltam para a quadra, vai começar o segundo tempo de jogo e promete muito. Muito legal ter sua companhia, muito bacana ter você aqui com a gente, não é mesmo? Agora a gente vai dar uma olhadinha nos melhores momentos de um jogaço, paulistano e Flamengo, que aconteceu ontem. Jogaço de bola, muito disputado, hein, Ellen? Nossa, é incrível, né? O Flamengo, que é o líder do campeonato, pegou aí o paulistano, que está sempre aí também buscando uma melhor colocação na tabela, é o 5º, né, na classificação. E o Flamengo não perde, né, a sua característica, né? Um jogo coletivo, um jogo em conjunto, um jogo onde a equipe conseguiu fazer 19 bolas de 3 pontos,
é o forte, né, dessa equipe do Flamengo. Joga muito bem dentro. A gente viu ali, ó, o Mineiro, né, fazendo muito bem também essa função, né, de arremessar com as bolas de três pontos. Eu acho que acaba contagiando a equipe. Os jogadores, cientes disso, acabam se esforçando mais, treinando mais para que essa bola aconteça, né? Então, é uma equipe que joga muito conjunto, tem esse forte, né? O jogo coletivo, a gente não vê muitos jogadores do Flamengo se destacar na pontuação, justamente porque eles dividem muito isso. Dividem, né? Né? Muito legal isso. Então, a gente tem o Hetzheimer, o Olivinha, o Iago, que fizeram um grande jogo nesse jogo coletivo. Então, aparece mais o jogo coletivo na equipe do Flamengo do que propriamente o destaque individual. Que bola do Balbi. Linda bola do Balbi. Mais uma bola de três. Então, uma equipe que consegue fazer 19 bolas de três no jogo, fica complicado de ser batido, né? E foi o caso ali da equipe do Flamengo, que o paulistano jogou de igual para igual também. Mas tem sempre um adversário muito difícil pela frente, que é o Flamengo. É o líder do campeonato até o momento. É isso aí. Você viu na tela os melhores momentos de Flamengo e paulistano. Nesse momento eu trago para vocês aqui a classificação do NBB, temporada 2020-2021, como destacou muito bem a Ellen, né? O Flamengo é o atual líder, está numa colocação ali, brigando ainda, né, com o Minas Tênis Clube, com o próprio São Paulo. É uma equipe bem difícil a ser batida, mas que já foi também. É bom lembrar disso, perdeu justamente para o São Paulo e para a equipe do Corinthians, né? É isso aí, né, Ellen? É uma equipe que não está invicto no campeonato, né? Como você falou, perdeu para o São Paulo e para o Corinthians. Mas é aquela equipe que tem essa... Está no DNA do Flamengo, né? De sempre estar na final, de sempre estar entre os melhores, de querer ganhar. Eu acho que isso é um algo a mais para a equipe, né? Tem essa coisa de querer ser campeão, né? Então consegue demonstrar muito durante... Foi campeão do Super 8. Né? Já então, levantou taça esse já ano. Levantou taça. Então, é uma equipe que tem que, sim, né? Os adversários têm um cuidado extra com o Flamengo, porque não é só a parte técnica, né? Mas tem essa coisa de colocar o que tem no sangue, né? No DNA da equipe. E é isso aí, vamos pro jogo. Reinício de partida. O terceiro quarto está no ar aqui no Metrópolis. Caxias tem 37, Brasília 33. Mudamos de lado aí o Brasília com o uniforme todo branco. Nezinho pro chute de três. Foi curto, não caiu. O Caxias com seu uniforme preto e vermelho. Bonito uniforme da equipe do sul do país. Vem Pedro Teruel. Passa da marcação e do corta-luz do pro chute. Agora o Chilton não caiu. O corta-luz era do Antônio. O corta-luz do Antônio. Me confundi aqui. Vamos então pro ataque. Foi uma falta e o Pedro Teruel já se acusa. Fui eu. Importante fazer isso, né, Ellen? Opa, tem que reconhecer, né? Uma hora o atleta faz falta, né? Exatamente. E faltas também são importantes, são alternativas, ferramentas. É ótimo, também, né? Dependendo da situação, você para a jogada, né? Impede aquela ação do ataque. É isso aí, vem Nezinho pro chute de dois. Linda bola do Nezinho, hein? A bandejinha deu certo do Nezinho. Mais uma infiltração com sucesso do camisa 23, que anota 10 pontos nessa partida. São dois de diferença entre as equipes. Nesse momento, Chilton ali pro Antônio, não cai, ele pega o próprio rebote, não cai de novo. Chilton briga, mais um rebote ofensivo, não, dessa vez deixou escapar. Vem jogar o Brasília, Pedrinho rava com ela. O camisa 7 pede movimentação, passa do corta-luz do Caio Torres. Boa bola aberta para Nezinho de 3, não caiu. Forte demais o arremesso do camisa 23, do Nezinho. A transição aí do Pedro Mendonça. Você vê com ela o Chilton. Pedro Teruel de novo para Chilton. Craque demais, Ed para 3, Ed! Ed 3! O camisa 33 coloca mais 3 pontos para o Caxias. A diferença de 5 agora. Ed, como ele tem a mão calibrada esse rapaz. O grande Ed. Ó, só para você ter uma ideia, ele está num ranking histórico de arremessos de 3 do NBB. Vou trazer para vocês aqui a colocação dele. Ele é o nono maior cestinha dos 3 pontos da história do NBB. O Ed Wanderson Carvalho de Vitória, no Espírito Santo, 33 anos, rodou bastante aqui no nosso basquete e agora faz sua primeira temporada pelo Caxias. Ed, joga demais o Ed, hein, Ellen?
Não, incrível. Está numa fase incrível, né? Com essa bola de três pontos, fazendo um grande jogo. É, não só hoje, né? Como tem feito aí vários jogos pelo Caxias, tem ajudado demais a equipe. É de Anderson, nome diferente. Gostei mesmo. Aí a posse de bola ainda para o Caxias do Sul. O chute do Antônio não foi bom. Tava ali, o Caio Torres fez a falta no rebote. Sobrecarga do Caio Torres. Tá reclamando ainda o Caio Torres, hein? E vem para a bola, fundo bola para a equipe do Caxias. Ed de novo, de três. Bate no aro, não cai. Tava desequilibrado. Não é a praia dele, como disse a Ellen, né? Ele precisa estar um pouco mais estático, né? Bem posicionado ali com os pés para ser mais certeiro nessa bola. É, o Matthew Frierson faz muito bem isso, né? O jogador do Campo Mourão tem um chute ali de qualquer maneira, de qualquer jeito, ele chuta e dá certo, né? É, tem depende, muitos jogadores. Cada assim. Jogador tem o seu jeito, a sua característica, né? É verdade. Ali briga no rebote o Arthur, passou o tempo de ataque, a posse de bola para a equipe de Caxias. Tentava atacar o Pedrinho Rava, fica se lamentando. O camisa 7 do Brasília, o armador, que ganhou muito espaço nesses últimos jogos, né? Tá jogando muito bem o Pedrinho Rava, realmente destaque aí da temporada, um dos destaques da temporada do Brasília. Vem Antônio. Otávio. Fala, Gi. Só para complementar, o Pedrinho Rava, que inclusive foi o cestinha do Brasília quando as equipes se enfrentaram no primeiro turno. 14 pontos para ele. É isso aí, um jogador importantíssimo de muita intensidade, né, Ellen? E aí, a marcação de andada, todo mundo reclamando. Também acabou o tempo, foi sexta. O que será que o juiz marcou? Vamos aguardar cenas dos próximos capítulos. Você vê no próximo capítulo. O juiz, um deles marcou andada. Ó, o Caio Torres está até falando ali. Andada, que estourou o tempo de posse de bola. Mas eu acho que a bola tocou no aro e é isso que está reclamando a equipe do Caxias. Se a bola toca no aro, você tem que voltar aos 14 segundos. Olha lá. E vai ser o que vai acontecer, hein, Ellen? Exato. É, a torcida e os jogadores do Brasília ficaram indignados. É, quem está no comando ali, né, do tempo, né, de posse de bola, tem que estar atento a isso. É isso aí, teremos mais 14 segundos para mais um ataque do Caxias. A gente vê todo esse rebuliço ali embaixo, ó. O Chilton brigando com o Caio, aí foi a sexta. Mas andou. Já tinha tocado antes, né? Então deveria voltar os 14 nessa bola do Chilton. Tá certo. Deveria valer a sexta, no caso. Vem aí, Antônio. O juiz marcou fundo bola. Para Pedro Mendonça. Abre de novo o jogo. Peruel, o craque, o destaque do primeiro tempo. Vem jogar com o Chilton. Brigando lá embaixo, o trabalho de pernas com o Caio Torres. Ele é menor que o Caio, mas o Chilton consegue o arremesso. E caiu! Meu Deus do céu, como joga o Chilton, Ellen! Estourando, né? Também na posse de bola ali, mas usou muito bem o seu movimento de pivô e faz um bom jogo hoje o Chilton. É o Chilton da massa aí, hein? Esse cara, como joga o Chilton. Pedrinho Rava para Lester. Agora ao contrário. Caio Torres, o Chilton na marcação. Gira forte o Caio Torres. Que bola do Caio Torres. Se tem Chilton de lá, tem Caio Torres de cá. O cara o duelo, gigantesco, né? Que duelo, Ellen. Duelo, né, de jogadores que passaram por seleção brasileira. Sim, os dois são importantes para suas equipes, né? Principalmente nessa função do pivô, esse pivô 5 mais estático. Eu gosto muito. Mais uma ali, ó, do Ed. Mais uma bola do Ed. Eu acho importante ter um 5 lá dentro. Eu gosto bastante. Dá segurança ali no rebote. Uma jogada de pick and roll aqui em cima com o armador. É isso aí. Importantíssima. O Ed coloca mais 3 pontos, é de 3. Vem Arthur na zona morta, passa do corta-luz do Caio. Briga lá embaixo, consegue descolar o arremesso, não caiu. Chilton faz o bloqueio, o Arthur fica no chão, hein? Chilton vai ajudar ele ali a se recuperar. 4 contra 4 no ataque, Pedro Teruel deixa para trás o Nezinho. Abriu para Antônio, para Mendonça, vai chutar, não. A marcação é forte do Pedrinho Rava. Bate bola, encontra aí o Ed, lá embaixo para Chilton, de novo. Num contra um com Caio Torres. Chilton, mais uma do Chilton. Mais uma do Chilton. Incrível. Mais uma do incrível Chilton. O maior pivô da história do NBB. O melhor pivô da seleção da história. Que isso, Chilton? Que isso? E aí teve tempo técnico, né, Ellen? É, uma grande jogada. Parece que foi a mesma jogada anteriormente dele, né? E, obviamente, é momento de parar o jogo, né? Tirar esse ímpeto da equipe do Caxias, que vai com muita confiança. Já faz um placar de 10 a 4 nesse início, né? Desses 5 primeiros minutos de terceiro quarto.
Então você tem que parar essa ação, né? E a confiança acho que é tudo no basquete. E no momento o Caxias está muito bem. É isso aí. Afinal, quando o preço da gasolina vai cair? Quando que vai cair, hein? Tá alto demais. Você entende esse caso, você entende todo o bastidor por trás do preço da gasolina que está muito alto lá no nosso site metrópolis.com, o seu portal de notícias. Otávio? Fala, Giovana Teresino. Boas essas manchetes, né? Para o pessoal que quer ficar informado, são assuntos tão atuais, importantes para o dia a dia. Estou gostando bastante. Essa da gasolina me interessa muito. Nossa, viu, nem gente? Fala pra gente que vive rodando pra se cima e pra baixo, estrada, né? Pra vir pra cá, pois olha. É. Eu gostei bastante também da dica sobre como você pode se manter sã, digamos assim, nesse momento de pandemia, mente, né? É legal saúde a mental. Gente ter alguns gatilhos pra essa saúde mental. Eu vou ler com certeza essa reportagem. Show de bola. Lá no site metrópolis.com você tem essas reportagens aqui que eu vou falando, reiterando pra você durante a partida. Esse da gasolina é demais, hein? Não, da gasolina eu vou ler porque eu quero saber por que que sobe tanto em duas semanas, subir duas vezes, né? Um absurdo. É um absurdo. A gente vai entender, né? Tem todo um controle, né, estatal sobre o preço Sim, da gasolina. É. A gente eu sou totalmente leiga nesse aspecto. Então, quando você acaba, né, lendo uma reportagem dessa, te dá um pouco mais de visão, né? O porquê. O entendimento do porquê. Exato. Né? É verdade. Que a gente reclama às vezes sem saber o motivo. Sim, aí tem aquele debate, né? Se a Petrobras tem que regular o preço, se deve ser livre mercado. Aí também tem a ver com o preço da commodity, né? Do petróleo. É muita coisa por trás. Muita informação. Mas realmente está muito caro. Isso é um fato, está muito caro. Vem o Ed pro arremesso, foi uma falta. Uma falta técnica, Giovana Teresina? Provavelmente, foi uma falta técnica. Deve ter sido uma falta técnica. Uma reclamação, ali. Né? Porque bateu o lance e já deu a posse de bola para o Brasília. E o Ed não quis saber disso, não. Foi para mais um lance. Mais um ponto para o Caxias. Nesse momento abrindo 10. 10 de vantagem. Nezinho, passa do Pedro Mendonça. Que linda jogada do Nezinho! Meu Deus do céu! Tá jogando demais o camisa 23 de 40 anos. Deixou para trás o Pedro Mendonça e descolou dois pontos pro Brasília encostar no placar. Vem Chilton batendo bola com habilidade. Ele é pivôzão, mas tem muita habilidade. Assim como ele, Antônio. Para Ed, dois na marcação dele. E ele consegue uma boa bola. Incrível, Ed. Que jogadaça. Passando de dois marcadores, o Ed anota dois pontos. Nezinho, o corta-luz feito pelo Caio. Ele fala, ó, não tô fazendo nem nada aqui, ó. E o Nezinho tenta mais uma bola. Ele pega o próprio rebote, Nezinho. Vai começar de novo todo o ataque. Pede bola o Jemerson. Abre para Arthur. Lá, na zona morta, Pedrinho. Rava! Três! Pedrinho Rava é o nome dele. E encosta no marcador o Brasília. Tá com mais vontade depois desse tempo técnico. O técnico Ricardo Oliveira deve ter falado poucas e boas ali para a equipe dele. E deu certo, hein? Ali a ligação do Teruel com o Chilton lá embaixo. Bem demais o Chilton na partida e Brasília também cresce, Ellen. É bem o Brasília, né? Que voltou melhor. Bola importante ali do Pedrinho. E o Chilton fazendo um grande jogo. Realmente dominando totalmente o garrafão. Show de bola, o camisa 66, Chilton. Muito bom jogador. De volta aí ao Caxias, né? Faz sua primeira temporada, na verdade, pelo Caxias. O Chilton que já rodou vários e vários clubes aqui do nosso basquetebol. Ele que é de Cuiabá, no Mato Grosso. Bom demais, 38 anos, 1,98m. A posse de bola agora para o Brasília. Otávio? Fala, Giovana. Só para confirmar a informação, foi falta técnica no Nezinho, tá? Falta técnica no Nezinho. Agora tá entendido aí, né? É, a gente, até no tempo que o técnico pediu, né, o Ricardo, a gente viu ele gesticulando e falando, então tá explicado aí o lance livre do Ed. E a posse de bola é para a equipe de Brasília, para os brasilienses. Cadê a torcida de Brasília? Quero ver seu comentário no nosso canal aqui no Metrópolis, tá? Deixa aí o comentário, deixa a sua opinião. O passe não foi bom, não deu certo a jogada ensaiada. Agora o contra-ataque do Teruel. Toco nele! O Pedrinho Rava subiu mais alto que o Teruel.
e bloqueou a boa chegada do Brasil, do Caxias. Toco nele, Ellen. É uma grande defesa do Pedrinho, que conhece muito bem o Pedro Teruel, que joga, mãe, né? O Pedro Teruel, ele joga muito o corpo dele para cima da defesa, mas ele subiu muito bem e acabou tocando na bola. Olha lá. Ó, para você ver e rever, toco nele, hein? Impediu, né, a ação, ele essa bola impediu, de esquerda, não exato. Não foi aquele tocão em cheio, ele impede, né? Mas é um bloqueio. Mas é um bloqueio, é. Foi toco. Eu acho que vai colocar aqui para ele. Vamos olhar nas estatísticas depois, né? Vamos dar uma né? olhada para ver se foi toco mesmo ou foi só uma obstrução uma intercepção, né? Exato. Tá aí, né? Pedrinho errado foi bem demais na defesa, isso que importa. Vem aí, de novo o Teruel, sempre passando na mão dele a bola. Bolinha laranja da pênalti, linda demais. Foi toco, né? Diz aqui a Ellen, foi toco. Túlio da Silva tenta, de três, não consegue, briga lá embaixo, a posse de bola ainda pro Caxias. É, por ser armador, vamos dar o toco, né? Ah, se fosse lógico. Um pivô... Pelo amor de Deus, né? Por ser um armador, merece. Qual que é a probabilidade do Pedrinho Rava dar um outro toco, né? Assim, até porque... Mais complicado, é né? É complicado, né? Ele tem apenas 1,83 de altura, que para basquete é muito baixo, né? Mas para a vida, né? Pro cidadão comum, no geral, é uma altura expressiva, digamos assim. Vem ele aí, Pedrinho Rava, com muita velocidade. O camisa 7, agora breca um pouco e espera a movimentação do Caio Torres. Ele briga lá embaixo, falta nele. Falta no Pedrinho Rava. Tá dando sangue o camisa 7, hein, Ellen? Tá dando sangue, tá defendendo, tá atacando, tá buscando esse jogo de contato, que é importante. É, tem que jogar assim. Eu comentei no começo do jogo já que o Caxias joga muito, né, no físico. E a equipe adversária tem que entrar também com essa pegada, né? Não dá para jogar mole, esperar o jogo acontecer e ver que vai dar. Então, o Pedrinho está fazendo isso muito bem, fez assim na defesa, tanto é que conseguiu o toco, né, parar a cesta ali do Pedro Teruel e força esse ataque ali no jogo do pick and roll, ó, com o Caio Torres, aproveitou essa brecha aí e acabou recebendo a falta e vai para o lance agora. Show de bola! Paramount Plus, aposta em série e filmes clássicos para competir no Brasil, uma nova plataforma de streaming, a Paramount Plus. Quer saber mais? Leia em metrópolis.com, o seu portal de notícias. Mais uma plataforma de streaming, hein? É bastante coisa. Aí você tem tudo sobre essa nova plataforma Paramount Plus, que está apostando em séries e filmes aí para competir com os grandes, né? Nesse momento no Brasil, Amazon Prime, Netflix, né? São muitas plataformas de streaming que a gente tem aí. E vem para a bola o gaúcho Pedrinho Rava. O camisa 7, bom jogador de Brasília. Ele converte o lance livre. Diferença agora baixa. Caxias 52, Brasília 44. O jogo está pegado demais. Terceiro quarto, faltando 2 minutos e 13. A gente tinha a sensação que o Caxias ia abrir, né? Deu essa sensação, mas o Brasília acordou a tempo. Já vem com uma defesa forte, agressiva, né? Com o Pedrinho Rava e a bola de 3, né? Que acabou encostando aí no placar. Vem aí Eugênios, para Ed, de volta em quadro, camisa 6, Túlio da Silva. Ele se vira, bate bola, tenta o arremesso, ele pega o próprio rebote, o camisa 7, para Pedro Teruel, de 3! Pedro Teruel, é o nome dele! O carequinha, camisa 12, já anotando 15 pontos na partida. Pedro Teruel, jogando demais, hein? Foi destaque no primeiro tempo. O camisa 12. É, os primeiros dois pontos dele nesse quarto, que ele tinha feito 13, né? E essa bola, acredito que foi uma bola de dois pontos, deve ter pisado na linha. Ih, pisou na linha? Me empolguei aqui não, falando então, 3. É, você falou de 2, mas foi de... acho que foi de 3, né? Ah, eu vi de 3 aqui, mas não sei, vamos ver, tem ó. Que olhar lá, tem que olhar a arbitragem, né? É. Ó, aí teve uma falta do Eugênios em cima do Nezinho, e o Nezinho vai de novo para a linha do lance livre. Foi de 2. Foi de 2. É, deu de 2. Marcou de 2. Otávio. Fala, Gi. Só pra gente falar um pouquinho sobre a movimentação aqui no ginásio, a equipe da Unifacisa já chegou. O técnico Cezinha, inclusive, tá aqui na beira da quadra assistindo a partida. Vale lembrar que já às 2 horas da tarde, a Unifacisa enfrenta o Pinheiros. E quem também está aqui é o Guerrinha, técnico do Mogi. Lembrando que hoje, às 8 horas da noite, a equipe da casa do Mogi das Cruzes enfrenta o Fortaleza.
O Guerrinha não perde um jogo, né, Gi? No jogo passado ele tava também, o jogo dele era 8 da noite. Bate esse cartão, estuda, né? Olha lá, ele lá. Tá certo. E ainda dando uma olhada lá no site da Liga, para conhecer os jogadores aí, ver as estatísticas e tudo mais. Vem Eugênio pro jogo, com Túlio da Silva. Por enquanto apagado aí o camisa 7, Ed, para ter o El, pegando fogo esse. Abre ali o jogo, falta em cima do Chilton. Falta para Caxias. Boa chegada, distribuição de boa de bola da equipe do sul do país. E acabou numa falta contra o Chilton. É, três faltas do Caio Torres e o Chilton muito bem, né? Então ele vai, essa confiança do pivô em chamar esse jogo para ele do um contra um. Ele até saiu um pouquinho ali, ó, da sua zona de, né, de domínio, que é mais dentro do garrafão. É, favorece demais a equipe do Caxias, né? Então, esse tipo de jogada que tem que acontecer mais para a equipe ganhando confiança e se manter, né, até o final do jogo. É isso aí. Insuportáveis. Conheça os quatro signos do zodíaco mais difíceis de lidar. Quais serão, hein? Você vê lá no site metrópolis.com, o seu portal de notícias. Aí o Nezinho vai para uns dois lances livres, foi marcado uma falta técnica. Foi marcado uma falta técnica. Falta técnica no técnico do Caxias, Rodrigo Barbosa, por reclamação. É, não pode reclamar assim. Técnicos também nervosos, não, né? Muito nervoso, o jogo todo nervoso. É, querem, né, ganhar, né? Então proporciona também um jogo disputado, né? Lembrando a vocês que o jogo, né, são duas partidas, são dois times que estão na parte de baixo da tabela e buscam ainda uma vaga na final, né? São 8 rodadas aí para o Caxias tentar, mais 7 para o Brasília. Ainda tem tempo, ainda tem jogo. E essa partida é importantíssima, um duelo direto, um confronto direto aí por uma posição nas finais. Aí o chute do Túlio não cai. O estouro do cronômetro estava bem ali, a bola estava inteira no lance, mas não caiu, deu azar. Vem Pedrinho Rava, o camisa 7, com o Nezinho. Espera a movimentação do Marcelão. Boa jogada do Nezinho, mas não andou. Eu acho que não andou não, hein? Eu também não tive essa impressão de ter andado, Ellen. Será? Ele fez uma bandeja mais pausado, né? É, ele foi lento. Tenho minhas dúvidas. Né? Vamos ver, ele foi passado as largas, né? Um, dois, três... Eu, pra mim, não andou não. Será? Aquele Eurostep, né? Vamos ver. É. Os europeus usam muito esse tipo de jogada, muito. Posso estar enganada, né? Mas... É, exato. A arbitragem marcou. No meu entendimento, andada. Não foi andada, não. Aí o Teruel. Tá aberto lá o Túlio da Silva. Resolve entrar com um chute de dois. De média distância, Túlio da Silva. Aparecendo na partida, o camisa 7. Promessa do basquetebol brasileiro, seus dois primeiros pontos apenas na partida, um aproveitamento baixo, apenas 33%. Aparece agora o Túlio, precisa mais do Túlio, né, Ellen? É, o Túlio, ele pode contribuir mais, né? Ele é seu jogador que tem essa característica, né, de pontuação. E aí, pro último lance do primeiro tempo, estourou agora, contra-ataque, não deu em nada. Fim de terceiro período. Tive que interromper você, Ellen. Não, imagina, que isso. Fim de terceiro período para vocês aqui em Mogi das Cruzes. 57 a 45. Ellen Luz, o jogo tá demais. O jogo tá demais. E eu quero saber os números dessa partida para vocês na tela, para Ellen comentar. É, continua aí na liderança, né, nesse aspecto dos dois pontos. 53% o Caxias está sendo mais efetivo. É, subiu um pouquinho na bola de três pontos, 27% contra 26%. É, o Brasília acho que pode melhorar mais esse tipo de bola, até porque dá resultado com o Pedrinho, até com o Arthur, né, acho que pode aparecer mais, o Nezinho também. Mantém os lances livres do Brasília melhor, 83% contra 64%. E as assistências, né, também faz muita diferença num jogo como esse, você jogar com mais coletividade. Então, o Caxias, a gente vê até que eles são tão concentrados e conscientes naquilo que tem que executar no ataque, que às vezes o jogador está livre e não arremessa. Ele volta a bola lá para cima para jogar no jogo armado. Acho que isso faz a diferença. E o domínio dos rebotes, 33 contra 22. As bolas recuperadas não mudou, né? Do primeiro tempo para cá, 4 para o Caxias e uma bola recuperada do Brasília.
E os erros, né? O Caxias vai provocando mais erros na equipe do Brasília, justamente porque vai tirando o jogador da sua zona confortável de jogo, provoca o erro do passe, até no drible, a gente viu ali algumas bolas perdidas. Então é isso, é ter essa atenção máxima em todos os aspectos. Aí, enquanto a gente vê os melhores momentos dessa partida, né, do terceiro quarto, tem um recado especial para vocês, hein, gente? Um dos maiores eventos do esporte brasileiro. Vem aí o Jogo das Estrelas do NBB. Nos dias 19 e 20 de março, atletas e clubes estarão unidos para uma grande ação social em prol das famílias afetadas pelo Covid-19. Serão realizados os tradicionais torneios de habilidades, três pontos e enterradas. E o tão esperado Jogo das Estrelas, que esse ano tem um formato diferente, hein? Com quatro equipes. Anote aí, dias 19 e 20 de março. Mais informações no site lnb.com.br. Fique por dentro de tudo. E agora, o início do quarto período. O último da partida. Últimos 10 minutos. Para sabermos aqui quem vai vencer a boa jogada do Caxias. Eugênios é o nome dele. Brigou, infiltrou, conseguiu sair dos marcadores. Ó, um Nezinho, saiu de dois, três e consegue ainda receber uma falta. Fal e sexta. Que jogadaça, Ellen. É bola importante, né? A gente vê ali que ele aguenta bem o drible, se protege ali do Nezinho para não perder a bola, né? O Nezinho estava tentando roubar a bola dele ali por trás. Ele encontra essa brecha, esse espaço, né? No meio ali do Caio Torres, do Jamerson. E consegue muito bem, né? Uma ação importante aí para a equipe do Caxias, com falta e tudo. Um ano de Covid. 250 mil mortos e o Brasil na pior fase da doença. Saiba mais em metrópolis.com, o seu portal de notícias. Notícia triste, né? É uma pena, né? Essa situação toda aí é uma tristeza. Eu preciso fazer uma correção aqui. Até a Stephanie, a nossa companheira aqui de reportagens também, me dando a dica que o Derek, né, jogador do Paulistano, acabou de passar para ela, está acompanhando o jogo, provavelmente aqui com a gente, falando que aquele lance do Nezinho, que eu falei que não tinha sido andada, acontece sim como andada, porque entrou o passo zero, uhum, né, na nova regra da FIBA. Só que, em compensação, esse lance foi proibido, né? Um lance bonito do Nezinho que ele acabou de fazer ali. E eu batendo na tecla aqui, que não tinha sido andada. Então peço desculpa aí e agradeço, viu, Stephanie? Um beijo pra você e pro Derek também. É isso aí, a gente vai fazendo a transmissão com toda a equipe, né, Ellen? Não é só nós dois aqui, a Gi também. A gente não sabe tudo, né? É. A gente vai... E o basquete é tanta regra, é tanta coisa, né? É muita informação. E a gente vai aprendendo também. Narrar basquete. Mas uma pena esse lance, né? É difícil. Mas uma pena, realmente. Uma pena, um lance bonito, né? Uma boa jogada do Nezinho. E técnica aí. É isso aí. Você vê ele na tela aí, ó, pedindo a movimentação de sua equipe. 14 segundos para o final desse ataque do Brasília. Pedrinho Rava descola ali um passe para ele. Eric Lester, o chute de três não foi bom, hein? Não deu nem aro, Eric. Aí para contra-ataque violento. Vem o Teruel, acalma um pouco a partida. Para Chilton, espera, recebe na mão dele. Teruel tenta o passe, pé na bola, não bateu. Ali no Jamerson, a posse de bola para o Caxias e o Túlio da Silva bate palma aqui. Queria tanto esse passe, mas não rolou, Ellen. Não, mas ele fez o movimento correto, né? Ele viu que o Pedro Teruel desequilibrou ali no ataque. E justamente o espaço que o Túlio ocupa seria o passe, o espaço correto para o passe do Pedro Teruel, que acabou não dando certo. Aí o Ed passando no marcador, mas o Nezinho deixou um bração nele. Falta do Nezinho. No camisa 33, mais uma posse de bola pro Caxias. Otávio. Fala, Giovana. O Túlio tá bem incomodado. A gente tá vendo já essas reações antes do intervalo mesmo. Não tá entregando o que a gente tá acostumado a ver. Dois pontos em 12 tentados. Tá o tempo todo, tanto no ataque quanto na defesa, se cobrando mesmo. Tá falando sozinho, conversando com ele mesmo. É, não tá vivendo um bom jogo, né? Nesse momento não faz um bom jogo, apenas dois pontos pra ele. Aí o chute de fora do Teruel! Teruel, que isso, Teruel? De três, tá jogando demais o carequinha. 19 pontos para ele. Teruel, Pedro Teruel. Que jogadaça do Caxias. Vem para contra-resposta aí
A equipe do Brasília recebe a falta lá embaixo. O Jemerson reclama bastante. Realmente houve o contato e está no chão aí o camisa 6. Um abraço aqui para a galera que está nos assistindo. Capanema, Nilmon, José, Cuiabá vibrando com o Chiltão. Você vê na tela aí de novo essa falta. O Matias Krebs, na nova regra, não pode mais essa bola do Nezinho aqui, também ajudando a gente. Obrigado. Uma pena. Obrigado. Teve aqui a Cíntia Luz, conhece Cíntia Luz? Será que eu conheço? Cíntia Luz. Ah, é porque quando ela manda recado assim, é porque o Pedro está assistindo, meu filho. Ah, então a gente tem que mandar um beijinho para ele, senão ele fica triste, viu, Otávio? Um beijinho, um abraço aí pro Pedrão. Boa bola do Nezinho. O Pedro deu sorte pro Nezinho. Colocando 3 pontos aí pro camisa 23. O duelo tá demais. Nezinho e Pedro Teruel. Não foi esse Pedro, foi o Pedro da Ellen aqui, né? Só pra explicar certinho. É o Pedro aí, Luz. Que boa bola do Ed. Briga ali pros dois lances livres. O pivôzão camisa 11 da equipe do Caxias, o Antônio. O passe do Ed foi incrível, Ellen. Que bola do Ed. Precisa acompanhar, né? O pivô tem que estar ligado nesse lance. O Ed fazendo o passe correto, que é o passe picado, para não ter interceptação da defesa. E o Antônio muito bem, né? Ele sempre muito participativo ali no garrafão da equipe do Caxias. E ajudando a equipe, né, a se distanciar no placar. Tendo consistência no jogo, acho que isso que é o que precisa, né, para a equipe do Caxias sair com a vitória, até pelas palavras do próprio técnico, do Rodrigo. É jogar do começo ao final com consistência, né? Não deixar escapar essa vitória nos minutos finais. Saúde mental. Estratégias para superar uma crise sem fim à vista. Tanta gente em crise nessa época de pandemia. Não só por conta do coronavírus, mas de ficar em casa, de ter perdido o seu emprego, seu trabalho. Você lê essa e mais matérias, mais reportagens em metrópolis.com, o seu portal de notícias, que é incrível. Eu acesso todos os dias o metrópolis.com, sempre atualizando aí notícias do Brasil e do mundo. Aí o Jemerson pro chute bom, tá lá dentro, 2 pontinhos pro camisa 6, o Jemerson. Bom jogador de Brasília. Vem o Caxias. Aí o Antônio. Passa ali a bola embaixo da perna e rouba dele o Jemerson, mas foi com falta. Foi com falta, Ellen. Não foi não. Ele jogou a bola para fora. Ele queria a bola, né? Pensando que tivesse tocado nos pés ali do Antônio, mas não aconteceu. Túlio da Silva agora. Tá incomodado com o seu jogo de hoje. Ele tenta a jogada. Boa jogada. Recebe mais uma falta lá embaixo. A equipe do Caxias. Túlio da Silva agora aparecendo um pouco mais para o jogo. Está com mais oportunidade também para jogar, né? O técnico vem colocando ele, não como titular, como você bem disse, né, Ellen? Mas dando bastante tempo aí, o técnico Rodrigo Barbosa, para o Túlio. Sim, e tem que respeitar, né? O técnico sabe, conhece a equipe. Eu acho que o Túlio é um jogador jovem. Eu acho que ele não precisa, ele não tem necessidade de forçar nada. Um jogador habilidoso, um jogador que tem muita técnica. Tem muito ímpeto também no Atlético, né? Um jogador muito atlético. Tem esse ímpeto sempre de buscar esse jogo dentro do garrafão, esse jogo de contato. Então ele tem que ter paciência que no momento certo, na hora certa, a bola vai chegar na mão dele e ele vai ter o discernimento, né? Acho que isso é a maturidade, é anos de basquete que te dá isso, discernimento de tomar a decisão na hora correta do jogo. E vem aí, no lugar do Túlio, o Adriano Big. Vem para a partida, para a equipe do Caxias. Tá faltando 7 minutos e 46 para o final da partida. A diferença de 17 pontos para a equipe do Caxias do Sul, para o Gambasquete. O fofo Gambasquete, hein? Gostei do Gambasquete. Fofo demais. Vem aí o Nezinho para o chute. Dava desequilibrado, a marcação era forte do Eugênios. Aí na sobrecarga, o Nezinho fica rindo, pedindo ali uma falta, mas a arbitragem nesse momento não deu nada, né? Deu falta. Deu falta? Deu falta. Ali, ó, tá anotando ali, ó, apontando pra mesa, né, o número do Jemerson. Foi falta foi do Jemerson. Foi bem voluntário, né, porque ele se desequilibra, mas acabou derrubando, né, o Eugênios ali e fez a falta. O Nezinho fez uma cara assim, não foi nada, professor, mas foi sim. Falta aí do Jemerson no ataque, falta de ataque da equipe do Brasília. O jogo tá demais, galera. O jogo tá pegando fogo. Intensidade até o final. Caxias, 67. Brasília, 50. E olha só, gente. O golpe do envelope faz vítimas no Distrito Federal. Saiba como se proteger. É importantíssimo.
Conheça mais sobre esse golpe do envelope. Leia lá no metrópolis.com, o seu portal de notícias. Não vamos cair em besteira não, né? Esses golpes aí, tantos golpes, como a Ellen disse aqui mais cedo também. Vamos ficar WhatsApp, de olho, né? No WhatsApp, né? É importante nunca passar seus dados, é CPF, RG, número, a residência também, pelo amor de Deus, né? Tem que ficar ligado nisso aí, pode ser golpe, pode ser golpe. Vem pro ataque o Jeff Campos, o Brasília, desperdiça mais um ataque. A posse é para o Brasília, continua sendo do Brasília. Quase que o Antônio sai aqui pro jogo também, o Otávio, perdão. Quase que o Otávio sai pro jogo. Tentei aqui. Tentei recuperar aqui não o, deu certo. A bola, passou do meu ladinho aqui, a laranjinha, mas não deu certo. Ah, eu que jogo demais, hein, Ellen? No videogame eu jogo muito. É. A bola procura o craque, viu? Ah, é. Eu sou na quadra. O negócio de videogame pra mim não funciona, não. Ah, eu brinco. Cheguei a passar em... vocês são jovens, né? Categoria de base do Corinthians e tal, mas então. Não deu certo. Agora eu tô feliz como narrador, tô bem contente. Inclusive narrando meu esporte favorito, que é o basquete. Aí vem o Antônio pro chute de fora. Caiu! Antônio vibra muito, pede mais força para sua equipe. Depois de uma linda bola de três, o Antônio anota 9 pontos na partida. Nezinho recebe a falta. O Adriano Big já se acusa, fui eu, para não prejudicar outros jogadores com mais número de faltas, né, Ellen? Não tenha dúvida, falta bem feita, né? Parou a ação ali do Nezinho, ó, que já tinha... rompido, né? O Eugênio usou bem o corta-luz do Caio Torres, que eu tinha falado que eu acho que ele pode fazer mais esse tipo de jogada para se beneficiar e ajudar o Brasília. E o Antônio muito bem, bola importante de 3 pontos aí para a equipe do Caxias, que dá aí, né, mais fôlego, dá para respirar mais tranquilo até o final aí desse quarto. Otávio. Fala, Gi. E o técnico do Caxias, Rodrigo Barbosa, pedindo a mesma coisa que comentou com a gente no início da transmissão. Consistência, ele está gritando na quadra. Vamos lá, pessoal, defesa está acabando, mantenham o ritmo. Quer mais intensidade, faz sentido, Ellen? Pedir isso, consistência? Essa consistência é você fazer um movimento no ataque, uma bola segura, não desperdiçar, não errar passe, né? Focar na defesa. Não deixar o Brasília fazer o jogo que gosta de fazer, ó. Esse tipo de jogada... Deu certo. Então dá confiança para a equipe. E aí o Antônio acabou perdendo a bola. Antônio perdeu a bola no ataque rápido. Falta de novo no Nezinho. História em faltas agora o Caxias do Sul. E Nezinho vai para os dois lances. Vamos ver de novo o lance, que foi um pouco polêmico. Foi falta normal foi mesmo. Falta parou normal, realmente, né? Para... É que o time do Brasília está tão enérgico, né, que qualquer falta eles reclamam muito, gritam muito, vibram muito. Então, toda falta parece que é um negócio... Parece que é um problema. Exatamente. Vem Nezinho, então, para os dois lances livres, ainda discutindo com a arbitragem. E, gente, o Vasco e o Botafogo se juntam ao Cruzeiro e batem um recorde na Série B. Que recorde é esse, hein? Quero saber. Leia mais no metrópolis.com, o seu portal de notícias. Grandes times na Série B, hein? Quantos times importantes, o Cruzeiro, Botafogo, o Vasco, Vitória, tantos times tradicionalíssimos, né, do futebol nacional, também jogando agora a Série B, que vai prometer muita emoção. Essa Série B vai ser uma das mais disputadas, o Coritiba também, vários clubes aí que caíram, né, ontem na última rodada do Brasileirão. Ficou feliz com o título do Flamengo? Eu sou corintiana, né? Então, meu time foi lá empatar, né? No Rio Grande do Sul. Podia ter mérito, ajudado, né? Eu acho que, eu falo, você faz um bom trabalho fora, né? O reflexo acontece lá dentro do campo. E o Flamengo não é de agora que já vem fazendo esse bom trabalho fora ali das quatro linhas. Fala, Giovana. O jogo tá paralisado porque o Nezinho tava na linha do lance livre, arremessou o primeiro, reclamando bastante, continuou a reclamação. E o árbitro apitou falta técnica no Nezinho antes mesmo dele cobrar o segundo lance livre. Agora ele está conversando com a arbitragem, reclamando da marcação. Mas claramente a gente está vendo hoje um time de Brasília bem intenso na quadra. Irritado também, né? Nervoso da vida. Reclamando bastante. É verdade. Tá ali, ó, o Nezinho ainda conversando com a arbitragem. O Pedro Teruel fala assim, ó, vamos, gente, vamos jogar. Ele tá aqui do meu lado, ó. Quer jogar, quer jogo. Brasília tem a sua falta ainda, mas recebeu uma técnica. Foi isso, Gi? Isso, exatamente. Falta técnica no Nezinho.
Ó, eu vou aproveitar esse momento para chamar mais uma das nossas manchetes do portal metrópolis.com. Afinal, quando que o preço da gasolina vai cair, hein, gente? Entenda mais lá no site metrópolis.com, o seu portal de notícias. Atualizações de Brasil e mundo, a toda hora hard news, tem também fofoca, que é legal demais, tem muito entretenimento, muitas reportagens especiais, um portal repleto de conteúdos, inclusive aqui trazendo o nosso basquetebol para o canal oficial do YouTube. Vem então, portanto, o Ed, vem o Ed para a linha dos lances livres. E o Nezinho agora, Giovana, deixa a quadra, não é isso? É, o Nezinho tá fora porque com essa falta técnica ele levou a segunda, então estourou em falta e por isso tem que sair de quadra. Ele passou do seu lado, tava nervoso ele? Tava reclamando bastante, saiu até tentando argumentar com o Pedro Teruel do outro time, falando, pô, você tá vendo também o que, tá acontecendo, tá reclamando muito, mas não tem jeito, duas faltas técnicas, tá fora do jogo e agora volta pra quadra Pedrinho Rava. Tá aí, o camisa 7 de volta em quadra, ele vai, deve cobrar os lances livres aí que o Nezinho iria cobrar, né? Até porque deixou a quadra por conta das faltas técnicas. Agora, uma baixa importantíssima para o Brasília para esse final de jogo. Estava muito bem o Nezinho também, né? Jogador experiente, ganhando confiança ali, jogando no pick and roll, que é o que favorece ele muito, né? É uma pena ele ter saído assim, vai prejudicar demais a equipe do Brasília. Alô pro Alberto Tomé, pro Rod, Daniele Friso, Nelson Rodrigues aqui com a gente. Muito, muito legal. Felipe Vieiro também na nossa transmissão, estamos batendo aqui. Muita gente ao vivo, quero mais. Estamos no final da partida. Ed sofre ali, né? Faz uma sobrecarga, é isso? Estão reclamando demais. A equipe do Brasília não para de reclamar com a arbitragem. Mais uma vez, vão discutir. A posse de bola seria para o Brasília nesse momento. O ataque desperdiçado aí do Caxias do Sul. Muito nervoso o jogo, muito nervoso. Giovana Teresino está aqui pertinho. O Big está também nervosaço da vida. E por incrível que pareça, quem está acalmando é justamente o Pedro Teruel, que costuma ser um dos mais enérgicos, digamos assim. Mas é o Pedro que está acalmando nesse momento o Big. E a gente vê um Brasília que está perdido em quadra desde o segundo quarto, para ser sincero, né? Porque foram 8 pontos no segundo quarto, 12 no terceiro e agora está na casa dos 10 com essa cesta do Jamerson. Está abaixo do que a gente espera. Lindo passe do Caio Torres para o Jamerson. Jogadaça do Brasília. Tá perdido em quadro Brasília mesmo, Ellen? Agora, esse tipo de situação, é importante o Caxias não entrar, né, no nervosismo e irritação da equipe do Brasília. Na então, pilha, quem tá ganhando aqui é a equipe do Caxias. Agora, se eu entro também nessa vibe, né, de se irritar, de reclamar com o árbitro, de sair do foco do que o próprio Rodrigo pediu, que é aquela consistência, né, ter a concentração 100% do começo ao final do jogo... Então tem que estar atento, não dá para entrar no jogo do Brasília, que já vai perdendo o jogo, né, 55 a 72, então é manter essa calma, essa tranquilidade, como a Gi falou. O Teruel, que é um jogador mais enérgico, né, um jogador que pulsa, que a gente vê ele aqui 100%, né, ele não relaxa nunca, é o que está mais tranquilo, acho que isso é importante. Então mostra que a equipe está aí focada no que veio para fazer hoje. E essa tranquilidade ajudando muito o Teruel nessa manhã. Tá muito bem na partida o camisa 12 do Caxias. Um duelo comparativo a gente vai ver aí. Ele e Nezinho, né? O Nezinho que deixou em quadra, você que chegou agora por duas faltas técnicas. Nezinho deixa a quadra. O Teruel também agora deixando a quadra para a entrada do Stabile. Caxias à frente. A vantagem é bem alta. 19 pontos a diferença do time do Sul para o time da Capital Federal. Mais uma falta marcada. O Stabile leva a mão à boca ali. Né, Giovana Teresino? Fala assim, eu... O que eu fiz, Giovana? Vai ficar assim até o final do jogo, pelo jeito. Vai. Não tem, não, hoje é o dia. É o dia de pegar no pé da arbitragem, né? Os dois times estão... Gente, ó, o Paramount Plus aposta em série e filmes clássicos para competir no Brasil com as grandes plataformas de streaming. Leia mais essas e outras notícias no metrópolis.com, o seu portal de informação e de notícias. É muito legal.
dá uma olhada lá depois, tá bom, gente? Você que tá no canal, já se inscreve, já deixa o like, compartilha com todo mundo e fique por dentro de todo o conteúdo que rola aqui no canal do Metrópolis também. Vem jogando Eugênios pro chute do Antônio. Não foi bom, não caiu. Rebote ainda do Brasília. Tem esperança ainda do Brasília, não vai desistir não, né, Ellen? É, acho que você tem que fazer seu jogo até o final, independente do que está acontecendo no momento, né? Não dá para sair fora daquilo que o técnico preparou para a partida de hoje e a jogar com profissionalismo e responsabilidade. Aí o excelente passe do Pedrinho Rava para mais uma bola de dois do Gemerson lá embaixo. Brigando com os pivôzões, 11 pontos para ele na noite. É um excelente jogador o Gemerson. Na noite, né? Não, na manhã, né? Na manhã, na noite. É porque tá escuro aqui. É raro, nossa, né, a gente fazer jogo nesse horário. Meu Deus do céu, que confusão que eu fiz agora. O Gemerson que veio do Unifacisa, né? Um excelente jogador, veio para ser um jogador importante, titular aí da equipe do Brasília. Stabile pro chute de fora do Ed, não caiu. O rebotão forte ali do Big, sobrou com o Jefferson Campos. Agora ele acalma, viu que tinha dois na marcação, passe pro Caio Torres. Lá embaixo, que bola dele, o Caio não aproveitou o passe. A boa jogada do Brasília não foi convertida em cesta. E quase derruba o Gênesis, quase derrubou a placa de publicidade. Ellen Luz, uma boa bola do Brasília. Boa bola, até achei que a bola fosse entrar, né? O Caio Torres foi tão próximo ali ao aro. É, mas é um desperdício importante, né? Tem a chance de atacar novamente. Vamos ver se melhora aí o ataque do Brasília. Aí a tabelinha do Gemerson com o Jeff. Gemerson de novo, desperdiça o ataque, dá um tapinha ali. O Antônio, posse de bola ainda para a equipe do Distrito Federal, para a equipe do Brasília. Alô, torcida do Brasília, quero ver você aqui com a gente. Vem, Pedrinho Rava. Recebe a falta e a cesta. Jogadaça de Pedro Rava. O camisa 7 chamou a responsa. Falou, deixa comigo, papai. Ele infiltrou, passou de dois marcadores. Recebe a falta e faz dois pontos. Podendo acrescentar mais um para ele. Que jogada do Pedrinho Rava. Que temporada faz o Pedrinho Rava no Brasília, Ellen? Jogada incrível, né? Um jogador que desde o começo já tendo boas ações ofensivas e defensivas também, mantém essa regularidade no jogo e é o jogador que vai segurando realmente as pontas aí para o Brasília. Show de bola! E ele converte o lance livre, diminuindo a vantagem do Caxias. 7-4 a 6-2, 3 minutos e 40 para o final da partida. O clima ainda está muito quente aqui no Ugão. E vai ficar também depois, hein? Porque temos jogos aqui, né, Giovana Teresina? Você, inclusive, vai participar das próximas partidas que rolam aqui no Ugão nessa manhã e noite também, né? Sexta-feira cheia hoje aqui no Ugão. Às 14h tem Pinheiros e Unifacisa. Às 17h, Corinthians e Cerrado. E às 18h, Mogi e Fortaleza. Todos os jogos com transmissão. É isso aí, você fica ligado. Onde que passa? Você vê lá no site lnb.com.br e, inclusive, tem as informações do Jogo das Estrelas, hein, gente? Daqui a pouquinho vou reiterar aqui o convite pra você. 5 segundos pro final do ataque. Pedro Mendonça, Teruel, Antônio livre pra 3! Jogadaça do Caxias! Ellen Luz, o Antônio acertou a mira. Mais uma vez, Ellen. Mostrou todo o trabalho coletivo da equipe do Caxias. O Pedro Teruel poderia ter arremessado essa bola, mas ele encontrou o Antônio numa condição melhor que a dele e que não desperdiçou mais uma bola de 3 pontos. Incrível o ataque do Caxias até aqui. É impressionante, né? O Antônio, como ele é um pivô que briga lá embaixo, mas também tem esse chute. Ó, mais uma pra ele! Que isso, Antônio? Tá jogando demais agora o camisa 11 do Caxias. Muito bem, valeu 2 pontos. Mesmo assim, da zona morta, ele coloca mais fogo na partida. Antônio, camisa 11, tá jogando muito. E agora mais um tempo técnico, é isso, Giovana? Tempo técnico nesse momento. Exatamente. Insuportáveis, conheça os 4 signos do zodíaco mais difíceis de lidar. Quais será que são, hein? Eu tô curioso. Daqui a pouquinho eu vou ler junto com você lá em metrópolis.com, o seu portal de notícias. Ellen, qual que é o signo mais insuportável para você? Eu não domino essas coisas de signo, viu? Eu não sou a melhor pessoa para te falar isso. Eu chuto 2.
Fala, fala. Aquário e escorpião. Ih, eu sou de aquário, hein? Ai, ai, desculpa. Não, mas não tem problema. Mas também não sei, viu? Dá uma olhada aí, entra no Metrópolis que eu tô curiosa agora. Vou dar uma olhada, vou dar uma olhada. Show de bola. Ó, gente, vou reiterar pra vocês aqui o convite. Tá rolando, vai rolar na verdade. Mas já tá começando toda a campanha aí do Jogo das Estrelas, um dos maiores eventos do esporte brasileiro. O Jogo das Estrelas do NBB 2021. Não tivemos no ano passado, mas esse ano vai ter. Claro que sem torcida, lá no Ginásio do Pinheiros, você participando virtualmente a todo momento. Uma cobertura exclusiva e completa desse Jogo das Estrelas no dia 19 e 20 de março. Atletas e clubes estarão aí unidos para uma grande ação social em prol das famílias afetadas pelo Covid-19. Terão todos aqueles torneios de habilidades enterradas, o torneio dos três pontos também, mas claro, os jogos, o Jogo das Estrelas em si, são quatro equipes. Anota aí, portanto, 19 e 20 de março, tá chegando. Mais informações, acesse lnb.com.br e fique por dentro de tudo. Aí mais uma falta para a equipe do Brasília, Arthur vai para a bola, camisa 4, vem aí o Arthur, que fez hoje uma partida meio apagada, hein, Ellen? O Arthur não foi uma das melhores manhãs do Arthur. É, ele não conseguiu, né, manter aquela regularidade que é habitual dele, né? O ala, que sempre está ali presente nas bolas de fora, principalmente nas bolas de três pontos. Mas eu não diria só o Arthur, eu acho que toda a equipe do Brasília, né, fez um jogo muito nervoso, tirando o Pedrinho Rava, que foi um destaque assim, individual importante para a equipe. Os outros jogadores acredito que não conseguiram executar o seu melhor basquete na manhã tarde de hoje. Então é uma pena, até porque o Arthur era um jogador importante, né, para a equipe do Brasília. Ele consegue sempre contribuir demais com as suas bolas de fora, ou bola ali dentro do garrafão, enfim. E lá vem o Caxias para o chute do Ed. Tá lá dentro, era do Stabile. Do Stabile, camisa 17. Achei que era o Ed, viu? Que de longe confundi. Dois pontos para ele, Rafael Stabile. Os dois primeiros pontos dele na partida. Aí o Arthur de fora, não caiu. A posse é do Pedro Mendonça, o armador, o cérebro dessa equipe do KTO Caxias do Sul. Jogador bom demais, hein? Jovem também, Ellen. Promete bastante aí esse chutador de fora, armador, o Pedro Mendonça. Sim, ele sempre muito bem. Acho mais que ele uma com... bola do Antônio. Olha lá. Meu Deus do céu, Antônio. Tá quente essa mão, hein? Ele até bate palma. Mas completa, Ellen. Desculpa te interromper. 17 pontos pra ele, ó. 3 em 7 de 3 pontos. Muito bem. É, não, ele faz uma dupla, né? Acho que combina muito Pedro Teruel e Pedro Mendonça. Os dois se dão muito bem aí nos jogos, né? Se entendem muito bem. E ele é um jogador jovem, pode crescer ainda mais na sua carreira. Aí para o chute de fora de três, não cai, não está dando certo agora os ataques do Brasília. Vem o Pedro Teruel com o seu xará Pedro Mendonça para mais um ataque. O Caxias encaminhando uma linda vitória. 20 pontos de diferença, 50 segundos, o chute é bom. Pedro Mendonça, estávamos falando dele. O cara usa tornozeleira. Tem muito estilo aí o Pedro Mendonça. E aí uma obstrução. Posse de bola para a equipe do Brasília novamente. Pedro Mendonça vai deixando a quadra aí para a entrada de mais uma promessa da equipe do Caxias. O Marco, alarmador de apenas 21 anos. Marco Antônio Renard Krebs. Ele que tem 1,87m aí na sua, da base, né, fazendo sua primeira participação no NBB. Vem Pedrinho Rava para o lance livre, tá lá dentro, converte mais um lance livre para o Brasília. Quero mandar um salve aqui para a galera, que está ao vivaço com a gente. Atila Neto, valeu Atina. Olha aí, Matias Renard Krebs. É, será que tem? Deve ser irmão, deve ser pai aí do Marco. Marco que entrou agora na partida. Filippo Felipeto, obrigado. Valeu, Demetrios, a França. Brigadão. Brigadão aqui, Auguste. Valeu, valeu demais a sua participação. Muito obrigado pela companhia. Vem aí o Teruel, vai acabar o jogo. Antônio de novo, mais uma dele.
Aí, só tem deu que Antônio bater nesse final, hein? Tem que bater palma pro cara. 19 pontos pro Antônio, fazendo um partidaço e vem pro último ataque, equipe de Brasília. A diferença é muito grande. O Caxias encaminha sua vitória. Mais uma pro Caxias. Arthur bate bola ainda. Busca mais um ponto para ele. Opa, não deu certo. Não deu certo nenhum ataque nesse final. Vai acabar o jogo. Vitória do Caxias do Sul aqui em Mogi das Cruzes. Caxias 88, Brasília 66. Um jogaço que você acompanhou aqui comigo, com Ellen Luz e com Giovana Teresino, que daqui a pouquinho vai entrevistar os personagens da partida. É, que jogaço, hein, Ellen? 8-8-6-6, o Brasília entregou realmente ali as pontas no final, o Caxias do Sul com muito mais intensidade, jogo nervoso também, né, Ellen? É, eu acho que a equipe do Brasília se perdeu um pouco com relação à arbitragem na manhã de hoje. É, quando você fica muito pendente da arbitragem, você naturalmente desfoca do jogo. Então, o seu foco deixa de ser a sua ação tática, né? E passa a ficar na pendência ali da arbitragem. Do então, nervosismo. Do nervosismo, da irritação. Então, o seu, seu mental já está desfocado. Acho que isso foi um ponto importante para a equipe do Brasília hoje, que não conseguiu fazer, principalmente no segundo e terceiro quarto, bons ataques. 8 pontos no segundo quarto e 12 no segundo. No terceiro, perdão. Então, isso realmente foi o reflexo, né, da equipe. A equipe não deslanchou, perdeu o seu jogador mais importante, foi o Nezinho, no quarto-quarto. E aí, foi aquela coisa de só terminar a partida, né? É. Não conseguiu executar o seu melhor até o final do jogo. Tá aí, foi disputado demais. Agora eu passo a bola para Giovana Teresino. Tá com um cara ali que jogou demais essa partida com você, Giovana. Craque, tá jogando muito. Pedro Teruel aqui para falar com a gente. Pedro, excelente vitória do Caxias. Parabéns pelo resultado e pelo desempenho individual. No começo da transmissão, seu técnico bateu muito na tecla da consistência. Hoje foi um fator chave para esse resultado? Bom dia, né? Boa tarde. A gente fica perdido meio aí com os horários, mas a gente jogou bem contra o Unifacisa um primeiro tempo, mas a gente não foi consistente o jogo inteiro. Esse jogo a gente sabia que era um confronto direto, que está chegando no momento do campeonato que a gente não pode perder mais. Então a gente veio, fez nosso trabalho, o time jogou bem, jogou coletivo, tomamos 66 pontos. E agora já é pensar no próximo aí, que pra gente cada jogo está sendo uma final, que a gente quer estar no playoff de qualquer maneira. Perfeito, parabéns. Obrigado, obrigada, valeu. Pedro. Bom, vamos com os Pedros aqui então. A gente já emenda com o Pedrinho Rava chegando aqui para falar com a gente. Rava, boa tarde. Foi um jogo difícil para o Brasília, acho que dos dois lados da quadra. Não foram bons na pontuação também. Queria que você falasse um pouco explicitamente do segundo e do terceiro quarto. O que faltou hoje para a equipe entrar um pouco mais na partida e talvez mudar esse cenário? Gi, acho que a gente começou o jogo bem, né? Apesar de tomar 26 pontos no primeiro quarto, a gente entrou com um ritmo bom. Acho que foi uma troca de cesta, né? Isso que a gente comenta muito entre nós ali, que a gente precisa melhorar a nossa defesa. E segundo quarto, duas equipes, né, fizeram pontuação baixa. Acho que o ritmo do jogo caiu um pouco também, a defesa ficou um pouco mais forte. Mas os dois últimos quartos, tomar 51 pontos em um tempo só é muita coisa. Se a gente quiser melhorar e evoluir, né, no campeonato, a gente tem que melhorar urgente a nossa defesa. E a gente fala isso no dia a dia, só que infelizmente a gente não está conseguindo colocar em prática algumas coisas combinadas, né? Enfim, mas também não dá tempo de lamentar, que dois dias a gente já tem outro jogo importante contra o Corinthians. E bola pra frente. Lamentar hoje, amanhã já tem que estar com a cabeça boa pro próximo jogo contra o Corinthians. Parabéns pelo desempenho individual, Pedrinho. Valeu. Obrigado. É isso, então a gente escutou Pedro Teruel e Pedrinho Rava, representantes aí um de cada lado das equipes. Otávio, Ellen, foi um prazer dividir essa transmissão com vocês e vale lembrar que eu tô no próximo jogo, hein? 14h, aqui em Mogi das Cruzes mesmo, Pinheiros e Unifacisa. Eu espero vocês. Até já. Prazer foi todo nosso, hein, Ellen? Com certeza, a Gi é nota excelente, mil pra Gi. Né? Nota mil, demais. Obrigado, Giovana Teresino, aqui no trabalho de reportagens. Na tela pra gente analisar, pra Ellen comentar, 88 Caxias do Sul, 66 pro Brasília, os números da partida. Os números não mentem, né? A gente consegue ver ali bola de 2 pontos e de 3 pontos melhor pra equipe do Caxias.
Eu acho que foi ganhando confiança durante o jogo, conseguiu manter essa consistência que o Rodrigo pediu tanto, né, antes do início. É, lance livre aí foi acho que o lado bom da equipe do Brasília, 86% contra 75%. E as assistências, né? O jogo coletivo do Caxias funcionou muito melhor hoje, são 20 assistências contra 9 da equipe do Brasília. E os rebotes, como eu havia falado, muito rebote de ataque por parte da equipe do Sul. No total, 42 contra 27. Isso realmente te dá mais volume de jogo, você tem mais oportunidades de ataque e, consequentemente, a chance de ganhar, né, de fazer cesta é muito maior. Recuperou 5 contra 2 bolas e 15 erros para o Brasília e 11 erros para o Caxias. Mostra aí uma equipe que não cometeu muitos erros, né, conseguiu manter o emocional controlado em momentos importantes, né, que eu até comentei. Não era a hora do Caxias entrar no jogo do Brasília, que estava ali muito pendente da arbitragem. Acho que isso também ajudou a equipe, né, a ter maturidade, a conseguir controlar o placar até o final, coisa que o Rodrigo sempre pediu, a consistência do primeiro ao último quarto. E a defesa funcionou muito bem também, 66 pontos está muito bom, né? Você deixa um Brasília aí abaixo dos 70 pontos e mantém o seu ataque forte com 88 pontos. Show de bola, você conferindo os melhores momentos dessa partida, Nezinho jogando demais, mas deixando a quadra por conta das duas faltas técnicas, aí mais uma bola dele de três. Nezinho tem um chute muito rápido, né? Impressionante como joga ele, aos 40 anos de idade, ainda em incrível fase. Aí o Jemerson também fazendo boa partida, o destaque do Brasília, né? Vai para os 21 pontos. Né, do Pedrinho Rafa. O Pedrinho, jogou sim, bem, jogou, né? Muito. É, foi muito atuante do começo, né? A gente já sentia ele muito presente na partida, fazendo um bom trabalho no ataque, na defesa também. É, não fugiu da responsabilidade. Ele entende, né, a importância que ele é na equipe, assim como o Nezinho também, que foi ali no final só que acabou tirando um pouco da sua concentração, né? Recebeu duas faltas técnicas e, como a Gi bem falou, o jogador tem que sair da quadra, não tem como ficar. É, e ele foi muito bem individualmente, mas no geral a equipe do Brasília não jogou o basquete que a gente está acostumado a ver. Acho que não vem fazendo bons jogos o Brasília, diferentemente do Caxias, que apesar de algumas derrotas, né, faz bons jogos, sempre incomoda muito a equipe adversária, não desiste nunca, né? E foi merecida a vitória hoje para a equipe do Sul. É isso aí, muito legal ter a sua participação, obrigado a todo mundo que esteve com a gente nessa transmissão no canal do Metrópolis, já sabe, né, segue a gente aí, fica à vontade para deixar o seu like, para você compartilhar, né, melhor dizer, para você compartilhar. Aí temos o duelo que destacamos no início, no meio e agora no final da partida. Para você, quem que foi mais importante? Os dois tiveram os um dois, duelo bastante, hein? Mas Pedro Teruel saiu com uma vantagem, hein, Helen? Foi, não tenha dúvida. Eu acho que se o Pedro Teruel estivesse do lado do Nezinho, né, não ia valer os números porque perderia o jogo, não é o caso, né? Então, além dele fazer bons números, né, 21 pontos e 22 de eficiência, porque aí você vai somando as coisas boas que você fez e restando a que você não fez de tão boa no jogo... É, com certeza foi o Pedro Teruel, mas não tira o mérito do Nezinho, que fez um grande jogo também, teve que sair ali, como a gente acabou de comentar, com 18 pontos, 5 assistências, ele mantém a média dele de assistências aí, mas o Pedro Teruel realmente em momentos importantes apareceu nas bolas de 3, nas bolas de 2, foi um jogador mais atuante, né, e ele é guerreiro, né, e no momento mais importante do jogo, foi o que eu falei, ele por ser esse jogador enérgico, né, muito ativo, manteve a calma, manteve o controle, passou essa tranquilidade para a equipe do Caxias e hoje teve uma atuação melhor que o Nezinho. Show de bola. E quem será que é o destaque da partida, hein? Vamos dar uma olhada? É ele, não podia ser diferente. O cara que chamou a responsabilidade, jogou demais, a Helen aqui comentando dele. Incrível o jogo do Pedro Teruel e incrível temporada dele também, né? A atuação dele foi incrível e da equipe toda, né? A gente teve o Antônio, que teve uma performance pontos, né? No segundo tempo incrível, 19 pontos. O próprio Ed, 15 com as bolas de 3. O Chilton também, que teve um momento que só ele dominava, né, o jogo, com 12 pontos. Enfim, eu acho que toda a equipe do Caxias favoreceu a boa performance do Pedro Teruel. Ele não joga sozinho, ele depende dos seus jogadores, dos seus companheiros, né? Então, acho que o basquete é um jogo coletivo. Mas ele foi com a sua energia... com a sua experiência,
com a sua responsabilidade e coragem, né, para executar boas ações em momentos importantes do jogo, foi o jogador de maior destaque. Show de bola. Falando um pouquinho das próximas partidas, a que você confere aqui no canal Metrópolis acontece no dia 17/3, no duelo entre Brasília e Paulistano. Então anote aí, 17/3, Brasília e Paulistano aqui no Metrópolis. O próximo jogo do Brasília é contra justamente o Corinthians, como destacou o próprio Pedrinho Rava, no dia 28, ao meio-dia, Corinthians e Brasília. E o próximo jogo do Caxias do Sul será contra o Cerrado Basquete, também de Brasília, do Distrito Federal, também no dia 28, às 9 da manhã. Legal demais, você vê aí os melhores momentos, é muito bacana ter você com a gente aí desde o início da partida. Eu quero agradecer a todos, agradecer aqui a Ellen Luz, que mandou demais os comentários. Obrigado, viu, Ellen? Prazer foi meu, Otávio. Fazia tempo que a gente não fazia jogo junto, né? É verdade. Foi um prazer estar nessa manhã, tarde com você e com todo mundo, né, que acompanhou a gente aí pelo site do Metrópolis. Show de bola, hein? Não esquece de dar uma passadinha lá, metrópolis.com. Obrigado de novo a Giovana Teresino, a toda a equipe técnica do nosso basquetebol, pessoal que faz a transmissão, pessoal da parte de comunicação. Esse é o nosso basquete. Hoje o Caxias venceu o Brasília. E depois você vai ter um jogaço aqui no nosso basquetebol. Fica de olho lá, tá? LNB.com.br. Valeu, até a próxima. Tchau, tchau. A gente se vê.